Galchada, tudo tranquilo? Muito bem-vindos ao YU Podcast. Estamos aqui, tio de mate cevado, casquelas parceria buena do nosso Rio Grande. Desde já mandar um grande abraço ao Web Rádio Pampa e Cordona, meu irmão Brito, naquela divulgação véia, a Osca. O meu grande amigo Litrão o Meu Pago Sul, registrando há mais de 20 anos os Fandangos Gaúchos pelo Paraná, Santa Catarina e Rio Grande do Sul. E a mais nova parceira, a Molino Alimentos, que vem com pão velho medonho de alho e pão de cebola, rapaz. Para fazer do churrasco gaúcho muito mais bagual, vou ter contar uma coisa. E daqui a pouco já tá indo pro fogo o Juliano, velho, hoje vai dirigir a bicha é Deus o livre! Desde já eu te convido, te inscreve no canal, taca o dedo no like, porque aqui tu fica sabendo não só dos artistas, dos, dos artistas do nosso Rio Grande, mas os seres humanos que neles habitam. Hoje eu tenho o grande prazer de trazer este grande cantor, Gaiteiro, que tem muita história pra contar, e eu acho que hoje vai dar um podcast mais ou menos de umas 5 horas e meia. Te prepara, meu galo, velho. Pro aplauso do nosso povo, ele, Lincoln Ramos. Muito bem-vindo, meu irmão. Olho <laughs> ah, para Olha pra cá, olha pra cá, aqui. olha pra cá. Essa olha é a tua. É. As que tal? Só vai no microfone ali. Não Buenas tá noites. Ah, é aqui então. Ah, então claro, vamos Deus, ficar Deus. mais pra cá então. Isso. Buenas noites, Daniel. Buenas noites a todos. Buenas noites espectadores aí teus seguidores moçada que acompanha o teu canal amigos que a gente também convidou para estar aqui com a gente uma satisfação e antes de mais nada grato pelo, pelo, Mas... pelo convite por lembrar desse amigo aqui para vir bater esse papo tomar esse mate e hum. interagir aí com com a moçada das redes sociais hein ah, tu tô eu, né, meu galo? velho, Deus o livre, não é? Qualquer um que consegue o Lincoln Ramos para trazer Deus no programa. <laughs> que tal não, Mas aqui nós estamos perto, né? Estamos pertinho, não mais. Eu não, sou eu uma sou coisa... morador da tua terra. Né? É, sou somos... Acabei de, de confirmar que tu é criolo da, da São Leopoldo, da terra. Né? E eu é. adotei aquela terra ali, aquela terra também me adotou, me acolheu já há muitos anos que a gente está por ali, né? Gosto muito de, de São Leopoldo, me sinto em casa naquela É uma terra. terra boa. Ah, Deus, o livro. O véio e a véi, agora foram embora, foram comprar um sítio, foram mais pra longe, mas São Leopoldo fica no coração do, do, do galo é. velho aqui. Eita. Tchê Lincoln, eu que agradeço a tua vinda, tá? Tem uma gauchada em uma turma de gaiteiro que tá bem louco pra saber tudo e mais um pouco do Lincoln Ramos. <laughs> Não vou contar os podres, né? Isso deixa quieto. Né? Não, esse <risos> é bafemos. É. <laughs> Lincoln, eu começo sempre assim, ó. Como é que a música chegou, Lincoln Ramos? É, é, é fácil na verdade assim de a gente de, deu contar essa história da, da, do meu contato do meu primeiro contato com, com a música na verdade veio através é, da, da, da minha casa né eu, eu acho que é uma questão eu acredito assim muito na questão, de, da forma que veio para mim eu acredito muito na questão de, de ser um destino, né? Sim. Quando eu olho para trás e, e, e vejo a, a, essa minha ligação com a música, eu vejo que é, um, é realmente é uma coisa muito forte de destino, porque foi muito natural, assim, é, forma com que a música me tocou, me, me chamou atenção desde muito cedo, eu já expressava isso. Né, no, no convívio do dia a dia com a família e Sim. tal e é claro meus pais também tiveram a, a, a sensibilidade né e depois a missão de de, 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 de de tornar isso possível e me incentivar eles tiveram essa essa percepção de, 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 de perceber que o que eu tinha essa esse gosto uhum. diferenciado pela música né e aí começaram a me pôr em, em contato com instrumentos musicais e, e também é, é bom que eu, eu cite aqui que a, a, tinha músicos de, de ambos os lados da família, tanto do lado do meu pai quanto do lado da minha mãe. Já então, vinha da, já vinha se, da família. Sempre, já. É, exatamente. Sempre teve isso aí, né? Irmãos do, do meu pai, primos e tal, que tocavam, sempre tocaram violão e coisa Sim. e tal. Era envolvido. E a mãe também. Aí tinha sabe, aquelas reunião de família, sempre o, tinha um violão O pai gaita, dela não. tocava gaita. Desde quando ela era pequena em casa e tal e depois parentes primos e tal depois a gente pode até Sim, detalhar essa claro. parte mas então então já já, já tinha esse, esse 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 círculo fechado né da música então era, é, na verdade era mais difícil não ser músico do, que, do, que, do <laughs> que ser. é porque tava tava tudo ali né e e foi assim né começou a Cantar, cantarolar desde Sim. pequeno e, e mexer, daí dali a pouco já ganhou uma gaitinha, já começa a tirar um som, já. Né, catar umas notinhas? Catar notas fazendo sentido, né? Sim. Então, isso tu já percebe na criança, quando a criança tem esse dom, e, e comigo foi assim. Tinha, tinha as, a mãe que ficava mais com a gente em casa, é, ela incentivava e, e ficava. Puxando assim, né? Sim. A mãe fazia eu cantar para ganhar comida. <laughs> uhum, ela, é, isso aí. Tocava para ganhar moia. Isso aí, ela, ela conta, né? Ela diz, ah, eu, e, eu, e, eu, e, na verdade, assim, e eu, eu, eu meio esfameado, né? Dá para notar pelo tamanho, né? Não, mas Sempre... aí vem a pandemia, Sei... que fez a gente ganhar uns quilos, né? Aí tudo bem, aí passa, né? Sempre fui bem es esfomeado, como diz um assim. Corpadinho também. A mãe disse: não, não. Tá com fome, quer almoçar, então. Mas, mas tem que cantar para a mãe primeiro. Olha aí, aí eu parava rapaz. do lado da mesa e cantava. Isso é verdade, isso é verdade. Era né? um estímulo. A, a, hoje em dia, hoje em dia seria isso seria é, é, taxado meio como como abuso, bullying. Né? É, é, hoje em dia tá uma modinha. Hoje em dia tá não louco. pode mais nada, não, né, Não tia? pode. Mas naquela época os pais da gente é, tinham mais liberdade para para nos conduzir, né? Por isso que a nossa geração aí tem tanta, tanta gente brilhante, brilhante e talentosa é fazendo e não caiu pedaço diferença não. pelo mundo exatamente umas paulada não, não... Mas, Deus, eu... só botava no prumo né <laughs> tinha que botar <laughs> hoje em dia não Deus dá se né? não botar, Deus o livro, né? <laughs> tá aí por intermédio da família o avô o gaita e tal e depois no segmento assim qual foi a hora que tu despontou pro, pra aulas ou pro profissional direto é é... foi por esse por esse caminho da familiar e aí a gente já começava a tocar e tal né e daqui a pouco já ganhei uma uma gaitinha maior e tal sim é... e começava a tocar no, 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 no nosso no nosso meio social né uhum. é, exemplo escola né já começava a partir do momento que eu tinha um repertóriozinho e tal, eu já começava a me apresentar na escola, me apresentar no CTG. A gente sempre, sempre eh, participou né, do CTG. Sim. Né? O, o, o Leandro, é, para quem não sabe, né o Leandro e, e o Lincoln são irmãos. Né? O Leleco e o Leleco. O famoso Leleco. O é, famoso Leleco. E o Leleco comentou que tinha festivais no colégio que reuniam quem tocava contra os outros colégios. Querendo ou não, isso influenciava, é, né? É, e, na verdade, assim. E ajudava é... no lado é... músico eu acho que o interior não sei hoje como que tá mas o interior ele tem essa tendência de estimular mais a criança a a parte cultural regional né yeah. eu acho que quanto maior o centro eu percebi isso quando eu quando eu vim morar em São Leopoldo pela primeira vez no início dos anos eh uh, percebi que que a gente não tinha tão presente essa questão do regionalismo, da cultura gaúcha, como Sim. tinha em São Luís, entendeu? Ou outras cidades do interior. Né? É, então, é, era muito fomentado isso no, no nosso meio, é, tanto dos CTGs, quanto na própria escola, né? E um estímulo bom, né? Ah, e, é. ex exatamente. Eu acho que hoje ainda, hoje ainda o pessoal tá, tá mexendo e fala-se bastante nisso e, e tomara que, que, que isso se efetive, né? que, que essa cultura possa realmente ser levada com mais seriedade, né? é, é, para as escolas, para os é, pequenos, verdade, né, verdade. porque a nossa cultura é uma cultura realmente muito forte, né, cultura do sul do Brasil, né, uma cultura além de ser um, um, uma cultura é, é, é totalmente rica de valores né é. de bons valores né? muitos bons valores então a gente sempre teve contato com isso através do pai e da mãe e eu eu bendigo isso do graças a Deus por por ter tido esse esse contato com esses esses valores que foi o que nos trouxe a, a base para a vida né uhum. então na, na, na escola no CTGs e tal e, e, e apresentações aí depois eu comecei a tocar eu sou mais novo que o Lelé. Mas eu comecei um pouco antes de tocar. E aí daqui a pouco ele começou, porque ele já. Ele, como diz assim, o pai já. O pai sempre teve violão em casa. Uhum. E ele dava uma floreada no violão, mas não, ele, ele queria ir pra rua, jogar bala. É, diz ele, quebrar vidraça. E, é, é esse, arrancar é, esse, a unha no. chão então. dele era esse, né? Aí depois que eu comecei a tocar, daí ele, ele viu o Vantar, como dizem, <laughs> se grudou no Pinho e foi. Daí nós tinha, tinha a dupla e nós tocava lá pelo CTG e. E aí daqui a pouco a gente tinha um repertóriozinho, a gente já começava até ganhar uns cachezinhos, né? E aí depois a gente se envolveu com conjuntos por lá. E, né? a, e, e antes de se envolver com conjuntos já tinha acontecido a história dos dois filhos de Francisco, não? O que, que é essa história? <laughs> Aquela história. Me faz lembrar daquele disso. empresário que levou vocês pra dar uma. Pra camperiar lá pra Brasília. Na verdade, foi verdade. No, no, nesse entremeio, assim, porque. O que que acontece? Eu quando comecei a. a... Esboçar Um toque de gaita, digamos assim uhum. é, A gente já se envolveu Com, com, com Nesse aspecto Musical com o Nenê Guedes Que é o pai do Estevão. Sim então, O Nenê na verdade sempre foi Sempre foi de casa Lá em casa, digamos assim sempre, sempre teve um bom contato com a mãe Que é a mãe com o pai A mãe é prima dele, prima irmão, como se diz uhum. né? E então a gente tinha essa, essa esse convívio e muito mais quando eu comecei a tocar, né? Daí aí esse esse convívio se se, se estreitou, né? E o Nenê sempre teve conjunto, né? O Nenê tinha o grupo o Grupo Missões, Missões. É. E aí quando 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 eu comecei a, a... A tocar, assim, que já tinha um certo fundamento para botar num palco, digamos, Sim. digamos assim, o nenê já começou a levar, já começou a me levar, né? para tocar, e, e o Leandro também, e a gente já começava a ali em São Luís e até cidades da, da região, andar com o nenê. Uhum. Né? Ele passava lá em casa, pegava nós e nós. Imagina, né? Total confiança, digamos assim. Sim, né? mas Deus livre. E, e foi nesse entremeio aí, o, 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 aí depois... Logo depois a gente teve essa experiência aí com, é, de ir pro centro do Brasil lá e tal. É, foi uma cruzada meio. <laughs> o Leleco contou a história aqui. Da... Não vamos falar nomes. É... Né? Não, <laughs> falou, o falou. não, não. É, é, na verdade foi uma experiência muito diferenciada. Na verdade ah, nós, era muito, nós era muito novos. Que né? idade vocês tinham? Eu tinha é, 13 anos. Imagina! O Leleco tinha 15 pra 16. 15, né? seis, né? é três anos, três para quatro anos mais velho que eu. Então não tinha, não tinha muito fundamento, né? A gente fazer isso aí, mas é aquela coisa, assim, a gente, os pais da gente querem ver a coisa acontecer e é. daí se emocionam. E o pai liberou, só oh, não leva os guri, dá uma voltada aí. E... A mãe não foi muito de acordo. Não tava muito, é. não tava muito no clima, né? Sim. Mas é aquela coisa, um homem velho também, digamos, um é... homem velho conhecido, assim, um cara né? Sim. conhecido da sociedade. Então claro. tem aquela coisa muito do fio do bigode, né? Naquela época então, tinha. Naquela bastante... época tinha, hoje em dia não é... tem. Não, assim, hoje não, hoje hoje não hoje dá pra confiar. Não... E, e a gente vê, na verdade, que hoje em dia a gente vê com as realidades que, que vieram à tona, porque antigamente não vinham as coisas à tona, como hoje vem, né? Certo? Sim, é até hoje vem até de uma forma exagerada né mas a gente acaba vendo que, que, que o risco é, é muito grande de tu expor um menor né de tu expor uma criança né hoje né tu não, é tu sempre foi né? sempre foi só que a gente não tinha maldade porque justamente as, as, as verdades as, as, as questões assim não eram tão expostas como como hoje é né de, né, de, de, de não saber com quem tu tá lidando. Tu pode deixar um filho com uma pessoa que tu julga ser de confiança e daqui a pouco essa pessoa apronta uma sacanagem com o filho teu. Se mostra o contrário. Entendeu? Então tu nunca sabe com quem tu tá é, lidando. Mas enfim, deu tudo certo. <laughs> a gente tá aqui para contar a história e não, Sim. não tem nada de, de, de grave da, da, essa volteada que a gente fez e tudo... Vamos a... e voltamos Sim. e se apresentamos e cantamos e sofremos e, e saudade e choramos, ficamos três meses fora de casa. Nossa e Senhora. Voltamos de ônibus sozinho lá de Brasília, eu e o Leleco. imagina, duas crianças, né? Dois piados. Mas deu tudo certo, chegamos em casa. E... É um aprendizado, né? É um aprendizado velho bagual. É, eu digo, meus <laughs> filhos não vão passar por isso, mas aprenderia é, muito, né? Muita é, coisa, hoje em né? dia, os filhos da gente, a gente não deixa ele ficar no portão, né? É, é perigoso. Mas é. Deus livre. A gente se criou uma rua, como diz, né? É. Não sei se é o teu caso, mas imagino que sim também, né? Sim, sim. Mas no interior, muito mais. Eu, eu lembro que quando eu cheguei aqui em São Leopoldo, eu já vi que as coisas, uh, uh, digamos, as pessoas dos grandes centros já eram mais atentas à, à questão da segurança. E ainda hoje são. Sim. Porque, por exemplo, assim a gente vai lá em São Luís e, e tu se depara com situações por, como, por exemplo... Pessoas param em algum lugar assim, com o carro, no costado da rua e deixam o carro aberto. Isso aí, isso no interior ainda é praticado. Sim. Vai deixar um carro, deixa um carro aberto aqui na, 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 Mas na, na tua rua, aqui, se for o carro. Não fica qualquer, nem a sombra. Qualquer lugar, não os, fica. Os caras deixam o teu carro no toco, se deixarem o carro. É. Né? Então é. <laughs> é diferente a, a, a coisa, né? Então a gente se criou assim, né? Com esse... Com esse acesso, com essa liberdade, que infelizmente hoje em dia. Não dá para criar não, os filhos, não né? Não tem mais como. Não, né? não dá. Tu come... tu... A gente comentou em off aqui, tu tinha comentado que tu saiu primeiro uh, para as bandas da... da Grande Porto Alegre pra tocar? Seria tu... quando tu saiu? Sim, tu sim. Foi o primeiro a ser. É, o, né? pro... é, exa... o meu processo musical veio, veio antes do... Do... do Leandro, né? Todo, né? Sim. Comecei a tocar antes. Aí a gente fez a dupla, tocamos um tempo junto, e tocava com o Nenê. Depois a gente montou um outro conjunto lá com o um parceiro lá de São Luís. Aí, aí sim, aí eu é, Aí eu vim pra cá. Né? 16 anos eu vim tocar com o Bonitinho. Ó oh. É, em 94? 94. quatro eu vim pra cá. a é azote. E o Bonitinho metendo-lhe guitarra. Nossa, cara. <laughs> o, o Grande músico, grande conjunto, é do Milhão e Bonitinho. E na época tava um, uma ascensão incrível, né? Foi logo que ele montou, entrou no conjunto, montou o conjunto e tal, o grupo. E o grupo tinha uma, uma visibilidade incrível, é. assim, tava no auge, né? Sim. Como diz assim, né? Da carreira. E eu entrei bem nessa época. Então para mim foi, foi uma experiência. Incrível, assim, cair num, num furacão, assim, sabe? Imagina, né? Piado, interior. Eu já tinha tido uma experiência aqui na, na região, quando a gente veio, em 89, 90, acho que foi. Morou em, em São Leopoldo, depois a gente voltou a São Luís. Uhum. Então a gente já tinha um pouco de, de, de traquejo aqui da volta, sim é diferente, principalmente naquela época, era muito diferente. Era, era muito diferente, assim, é, o interior. Para capital, o interior, para um grande centro, o interior para uma região de metrópole, assim, né? Sim. Era muito distante, porque não, não tinha, a, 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 assim, a função da internet mudou tudo isso, né? Hoje em dia, em alguns aspectos, assim, tu sai daqui, tu vai para São Luís, São Nicolau, São Bor, sei lá, e, e o nível, digamos, de informação é o mesmo, né? É. Porque através da internet tem tudo na mão. É. Antigamente não. Eu, a, a qualquer informação demorava um eito para chegar no interior, né? Então isso é, incide no, no aspecto cultural da região, sim, né? Isso influencia. Então a gente que vinha do interior é, se chocava assim com os costumes, né? Era muita coisa diferente. É quando chegou aqui, completamente diferente. Nossa, muito. né? Então apesar de que eu já tinha passado aqui uma fase, né? Aí voltei para cá e daí já vim meio, meio solito e tal um é... então, cara passa aquele período assim aquele período transitório de, de adaptação sabe uhum. mas dei conta e tal e vim para fazer um teste no conjunto e acabei ficando nem voltei quanto fiquei. quanto tempo tocando. ficou lá no bonita bonita acho que foi dois três anos por aí gravei gravei um lá com eles que é aquele bem gaúcho, que tem um balanço bom, uhum. e tal. gaúcho apaixonado, aquelas coisas lá, cantamos tudo As junto. As carimbada. É. E... Então era uma coisa assim, né, com mídia da televisão, das, das grandes dos cana... grandes canais de TV, na época era era da o disco era lançado pela RBS Discos. Sabe, uhum. pelo selo. Aí vinha uma mídia grande na TV também. Nossa, né? cara, era. Nossa, tava toda hora, Galpão Crioulo, Jornal do Almoço, era uma coisa, assim, né? E, então, pra mim, isso era uma coisa muito muito diferenciada, né? Quanto o tu, tu tá naquele novo ciclo, assim, uma coisa muito nova, né? E foi foi, foi diferente, <laughs> mas o cara vai, vai se adaptando e, Sim. E, e vai daqui dali, né? E depois do Bonito, aí, por dois anos. Dois, três anos do Bonito. Já pegou uma cancha dentro da Grande Porto Alegre, também em, em questão de vivência, né? Sim. É. É. E, e depois do Bonito foi pra onde? Depois do, do Bonitinho, eu fui pros mirins aí. Uh, e aí? É. Foi escola é. em peso? Aí, aí fui pros mirins. Já era diferente, já era diferente. Sabe, que o, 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 os mirins já. É, forma de, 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 de condução. Da, do, do, do conjunto em si, que é um grupo mais antigo, né? Sim. Já vinha de muitos anos de sucesso, uma coisa também estrondosa ali, dos anos principalmente dos anos oitenta, e 90 né? É, mais uma forma diferente de convivência, outras experiências, outras histórias e, e a gente pode estar tá contato eu, eu digo uma coisa assim que cada, cada vez mais é, a experiência de eu ter trabalhado com os mirins pessoalmente por, com o Albino com o Chico é uma coisa muito grandiosa sabe cada vez cresce mais é, é essa é, essa é a sensação que eu tenho uhum. quando eu converso com as pessoas a respeito disso e eu percebo a reação né que um, uma pessoa mais jovem hoje é, quando questiona ah mas tu tocou com os mirins o céu sabe uhum. é aquela coisa assim pavorosa de, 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 de inatingível assim Sim. né pela história que o conjunto tem até hoje tá aí fazendo história um grande conjunto e mas é, sobretudo aquela época assim era uma uma coisa porque tipo os mirins é, é, muito também, é lógico, pelo talento incrível que foi pela obra, mas é pelo pioneirismo, né? Por por eles serem uma referência ímpar assim na na na, na, na nossa na nossa música re sempre serão, regional, né? né? É, e sempre serão, Então eles têm isso aí, e aí é, é o fato de, da pessoa conviver direto né como diz dormir e acordar <laughs> do né? lado do, do... literalmente do, dormir e acordar sim. com aquelas pessoas ali é hoje eu vejo sim o, o tamanho isso o, o tamanho que isso é e, e que cada vez fica maior né pela história que vai ficando e tal sim. e que de certa forma a gente fez parte também da história cara o Albino que tá aí graças a Deus tá aí com a gente né Tá, tá, tá mais como disse, tá mais recostado, Sim. mas tá aí, tá ainda, aí firme e forte. Firme e forte, graças a Deus. Então isso é tem um valor realmente imensurável. Eu eu eventualmente falo com o Albino, eventualmente eu ligo para ele, a gente fica proseando assim. E é e, realmente é, a, a, também o fato da gente construir esse vínculo é muito gratificante, é. sabe? De tu ligar, a pessoa te reconhecer e Ficamos, cama, acho que a última vez que falamos, ficamos quase uma hora no telefone. Arbaridade. Entendeu? É, é meio pontual as nossa, nossas prosas, uhum. porque eu ligo pra ele. Agora vem um outro fato aí que tu vai cair pra trás. <laughs> a gente é do mesmo dia do aniversário, eu e o Albino. Capaz! É, a gente faz aniversário no mesmo dia. Então eu ligo, dia 12, eu ligo pra ele. Aí esse, esse último ano eu não até não, até não liguei. E daí também tem horas que o cara não quer ser chato, entendeu? Sim. O cara tá lá, convive com a família e... Putz, né? Deixa o cara lá e tal. Não quer não estar quer, não quer, não quer tá incomodando, né? Mas a última vez a gente conversou e daí, daí dia 12, eu, tradicionalmente eu ligo para ele, né? para parabenizar e coisa e tal. E a gente fica proseando e fala daqui, lembra dali. Vai, vai. Algumas histórias, né? Muita história, né? E tem umas histórias que a gente, inclusive, gosta de repetir e contar de novo. <laughs> Eita, louco! É muito bom, Tchê. Quanto tempo, Mirins? Ali ficou. Três anos? Três anos para quatro anos por aí. Rapaz, ah, eu achei que tinha ficado mais. É, não, pois é. Para tu ver a força que tem a história. A ju é, justamente. Né? Parece que foi, não. Foi, Parece que ficou uns 10, 15 não, anos lá. Dentro. Não, não, foi, foi pouco tempo. É é, é justamente a, a força que tem a, uma história, né? E, mas não, foi, foi, foi em torno disso três anos, três anos e pouco. Eu, eu não me recordo a questão de, de meses e tal lembro que mês que foi que eu entrei no mês, mês que eu saí e a gente gravou aquele trabalho dos 40 anos que também foi foi um, um trabalho assim notável né na carreira dos Mirins um álbum Sim. Né? feito um álbum com três discos né três Basta. discos um de regravação também participei o o de carreira que é o de inéditas né e o solo do albino que eu acho que até foi foi o, o último solo que ele, que ele gravou. E, inclusive, eu, eu toquei uma música solo no disco do Albino. Ele Capaz? me convidou. É, assim. Gravei gravei baixo também no, no, no disco do Albino. É, <laughs> essa é uma história inusitada, Tia. Pois é. Cara. Essa é uma história inusitada porque não estava programado para eu gravar contra baixo. Mas o que, que acontece? Temos tempo pra contar as histórias, Mas é tempo que, mais não, que a gente mais tem aqui, vai Deus. <laughs> é... Eu tocava, eu, eu, eu toco contrabaixo. Não sou baixista, sou gaiteiro, mas eu toco contrabaixo. Na verdade, tu te tu, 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 tu sai bem, né? Tu, tu é meio que multi-instrumentista. É, né? Sim, eu toco um, um pouco de violão, um pouco de contrabaixo. Eu um vou, eu toco... só, só pra te avisar, eu vou servir no chimarrão quando não quiser mais. É tá, tá. É, eu, eu sempre digo uma coisa assim, é, duas coisas que me... me fizeram tocar outros instrumentos. A curiosidade em primeiro lugar, porque eu sempre fui muito curioso de, de, de aprender, sim. e a necessidade, porque às vezes Faltava um, um baixista, como eu, eu era curioso e, e, e lidava ó, oh, eu faço, eu faço, sim. É? Ah, faltou um guitarrista, tá, eu faço, vamos lá, vou fazer. Então essas Show. duas essas duas coisas acabaram me, me proporcionando isso, né? E daí quando eu cheguei nos Mirins e isso é, veio a, a conhecimento do, do, do Chico e do, e do Albino o Chico já oh, o tu podia fazer um fazer um tempo para descansar nas costas aí um baixo um baixo pesado né Com uhum. e, e, e os velhos como diz já não eram mais crianças, né sim e, beleza e para mim era tudo era festa né quando o cara tem aí 19, 20 anos que eu tinha todo pique né Imagina, para mim era um prazer. Um pai. baile de 5 horas era uma maravilha. Era maravilha, um show de Maravilha, maravilha. Eu fazia. Eu fazia é... aí, aí o que que acontece? É, antes, antes do Leleco vir, é, eu fazia a folga de todos praticamente. Eu fazia o, o, a, o meu tempo de gaita. Sim. Né? E aí eu fazia. Não era todo o baile, mas o, o Chico era todo o baile. E eventualmente eu fazia uma folga pro Oscar e e, e para o pro Carlos eu fazia uma folga de batera né? não era todos mas o Chico era todo baile né? sim já era combinado eu fazia aquela meia hora 40 minutos às vezes até mais e tá beleza agora vamos vamos lá para a parte do disco e aí outra coisa eu sempre fui tanto que hoje tem estúdio e tal isso um estúdio para mim e, e trabalho com isso com, com, com produção por eu gostar muito. Da função do estúdio, sempre desde, desde os primeiros contatos que eu tive com o estúdio, sempre na verdade, assim é, é, é o amor pela música, né? Que, que te move, né? É. A, a esse, essas outras coisas que vão cercando, né? Uhum. E o estúdio, é... estúdio Tem, é o estúdio é uma paixão é, para quem é apaixonado pela música. Eu vejo né? o estúdio como, tipo, eu quando cheguei nos bateadores, eu vi o estúdio como uma faculdade. Hum. Ah, ali uhum. tu aprende tudo e mais um pouco. Exatamente. tu nunca sabe tudo, tá sempre aprendendo. O estúdio eu gosto, é porque daqui a pouco tu tá numa ideia, daqui a pouco tu muda aquela ideia por completo e soma mais. Isso até isso até é, como dizer, é é motivo para um para um ditado, né? Uhum. Podemos até inventar um ditado aqui. Estúdio não é lugar de aprender, mas se aprende muito. Isso é verdade. <laughs> Pior Porque lá é. no estúdio tu tem que dar conta? É, né? tem que dar conta do brinco. Então é mais ou menos ou assim. tu dá conta ou tu dá Mas conta. Mas a gente aprende muito, é, realmente. O é. estúdio ele, é, ele acaba. Ele, acaba situ... ele é um laboratório, na verdade. Uhum. Né? O estúdio é um laboratório, né? Onde tu, tu, tu vai elaborando. A... As coisas e criando e vendo, e hoje... experimentando o que que dá certo e hoje é mais tranquilo e vendo né? os outros trabalhar e hoje também. é mais tranquilo também a questão do estúdio que antigamente tu pagava era Sim. duas três horas tinha que gravar dentro daquelas casa nessa época nessa época é, tinha um detalhe esses, tipo, esses dias eu até tava comentando com, com algum colega de não me lembro com quem que foi algum colega de produção de, de estúdio e tal que essa parte da, da da, da reunião que, que se formava no estúdio, uhum. essa parte faz falta, que hoje não tem mais. Hoje em dia, cada um tem seu estúdio. Verdade. Cada né? um grava na sua casa. Cada um tem o seu estúdio, o seu home estúdio, coisa e tal, faz a sua parte, e aí um, um, um deles ou um terceiro junta, que é o produtor, Sim. junta tudo aquilo lá e finaliza. Né? Hoje em dia, o processo é, é assim. Naquela época, a gente se juntava no estúdio. Né? A gente se reunia, ia todo mundo para lá. Era horas dentro Então, o que aí? que acontece? E eu muito mais, porque, tipo, eu nem era o meu dia de ir gravar, eu ia pra lá. Por gostar. Justamente. Entendeu? Eu fazia questão de estar lá. Eu, eu perguntava, ó, o que, que, que. Eu, eu vi ali o comentário dentro do ônibus. Ah, o... essa semana tem estúdio, vamos gravar bateria, vamos gravar violão. Aí eu já estudo, já. Dá, dá pra ir lá? Não, ah, não, claro que dá. Vamos pra lá então eu sempre gostei de estar envolvido e, e foi assim que aconteceu a minha a minha função de gravar o, o, o baixo o baixo no disco do albino porque eu tava lá tu entendeu uhum. a importância do cara ser solícito né de estar de, de gostar Se fazer de, presente de, exatamente de estar tá perto e, é, isso é, hoje eu vejo a importância mas Sim. era uma coisa natural eu não programava isso, ah eu vou ficar de canto lá não era programado, era uma coisa natural minha, eu gostava dele e ah, guri novo né, vendo os homens vendo os homens gravando às vezes, até ah, ficava, Deus às, Deus Deus. às vezes até eu ficava preocupado e pensando assim, putz, será que não, não, não tô sendo chato né cara, que isso? é aquela Sim. velha história, o cara cuidar pra não ser melo <laughs> é, o, é, o melo é o melo É, a gente é tem esse ditado, né, é. o cara que é melo né chato né e mas eu sempre que possível tava junto e aí foi assim e o disco e nesse dia do do que que aconteceu de eu gravar contrabaixo no, no disco do Chico na verdade nesse dia eu não, eu não tava de de, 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 de penetra uhum. eu tava eu tava porque eu eu fui lá para fazer a guia da música que eu ia solar no disco do Albino ah, que, que é uma música viu, Nossa cara... Sim. é um shot né uhum. de São Francisco a São Luís inclusive uhum. É, a gente colocou esse, esse nome, né? Pelas terras, pelos, pela origem de cada um. E aí eu tava lá, esperando a minha hora, né? Com a minha gaitinha e coisa e tal. E aí estavam fazendo as guias. Só que é uma coisa assim: é, é, os mirins, pela, pela incrível desenvoltura que eles tinham no, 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 no estúdio, sabe? Os mirins. É, é... Por isso que eu digo assim, a, a importância do Conjunto Os Mirins para a música gaúcha, para toda a música gaúcha. Toda. E esses dias eu, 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 estávamos falando, é, é, falar de Mirins é uma página infinita, nós temos que Sim, daqui a pouco, eu inclusive, fechar <laughs> de... é, a janela é abrir outra. É, porque <laughs> é, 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 realmente é, é, infin... é um conteúdo infinito. É, é, estávamos falando esses dias com um colega da, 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 mais da área do nativismo. Uhum. Olha para tu ver. E, e aí entrou o nome dos mirins, por quê? Porque os mirins gravavam para todo mundo. Gravavam para todo mundo. Andou Entendeu? aparecendo nos arquivos eles gravando com o César Passarinho, uns negócios assim. Exatamente, eu ia citar o exemplo do César Passarinho, é. mas eles gravavam pro César Passarinho, gravavam os monarcas. Imagina. Outra, já é outra, outra, Ou, vertente, outra vertente. Né? Gravavam pro velho Milongueiro. Uhum. Gravavam pro Gil de Freitas. Imagina? Não não tenho certeza, mas acho que andaram gravando pro Teixeirinha. Parece que sim. Uhum. É, Tchê. Era, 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 era um leque infinito. Então o que, que acontecia? É, eles acaba, acabaram é, que imprimindo ditando um, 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 uma tendência na, na forma de tocar. Sabe? Sim. O que eu quero dizer com isso é que a forma de tocar contrabaixo na música gaúcha se deve ao Chico Castilho, ao Toco, que também é um dos pioneiros do contrabaixo do Rio Grande, a forma de tocar violão, de tudo que se faz no Rio Grande, se deve ao Oscar, se deve ao Jorge Fagundes, Sim. a esses caras que trabalhavam no estúdio na época e que iam gravando, eles nem é, é, é aquela coisa que tipo assim hoje eu vejo, sabe, e, e, e até me emociono de lembrar de como isso é mágico de tu ver a história e, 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 e tu pensar assim que tu não programou aquilo foi acontecendo, e quando tu tá lá no meio da história, que tu tá escrevendo a história, tu não te dá conta do quanto aquilo é grandioso. É. E, e eu vejo isso e, e percebo isso também por ter ouvido tanta história do Oscar, do Bonitinho, do Albino, Imagina. do Chico. E eles construíram. O negócio sem programar, sem ter a pretensão. Ó, oh, nós vamos fazer que isso aqui, é. porque lá na frente nós vamos ser os caras. Não, cara. Eles simplesmente faziam, sabe? Uhum. E, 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 é, e é por isso, assim, que, que eu vejo a, a força que tem a obra. E, e não só não só desses que a gente está citando aqui, Sim. como de tantos outros, mas vamos falar desse nicho que, que, que digamos assim, se aproxima como os mirins, como os serranos, uhum. né? Eles gravavam aquilo que era a intuição deles, sem uma pretensão. Hoje em dia, não, bato, tem que gravar se preocupando se aquela rádio lá vai tocar, se ah, aquela aham. região lá do Paraná vai consumir a tua música, é. se lá na fronteira a tua música vai agradar. E se não sei o que, a influência do não sei o que do bole porque tu tem que tocar ali também. Ah, mas minha música tá muito moderna. Ah, mas a minha música tá muito crioula. eu vou Eu vou falar um negócio. E agora, mano. Pode falar, né? Claro! Isso é um pé no saco, cara. Aí, mano. Isso é um pé no saco do. Do artista. E eu digo artista, não artista. Aquele cara que. Ah, eu sou artista profissional. Não, aquele artista que é. É visceral que é aquela coisa que, que vem de dentro para fora é alma é alma é coração entendeu é espírito. sim isso é, é isso acaba é, prejudicando o processo prejudica o teu processo criativo e muitas vezes a gente vê músicos instrumentistas assim ó Paulada é. e os caras não conseguem dar um passo à frente, crescer devido muitas vezes até o ego e de querer fazer uma coisa assim que ah eu vou ser o cara que não sei o que e, e, e tendo uma base um alicerce numa simplicidade tão bem feita como os mirins serranos entendeu e, e o ego atrapalha isso muito. é che, isso é um e, processo é, é, e a questão que nós estávamos falando de estúdio muitas vezes tem gente que vai para dentro do estúdio e está preocupado bah, mas se eu fazer isso aqui bah aquele baixista lá bah eu vou moer <laughs> com ele tem, né claro que claro que tem, que tem. Claro que tem. tem. A, a, a coisa foi, foi caminhando inf, infelizmente para esse lado sabe é. nessa, nessa época que a gente é, que a gente fala aqui esse processo todo era mais bonito era foi muito mais vida, lento né hoje em dia ficou é, é, ficou essa coisa mecânica né mas cada um com a sua época infelizmente Sim, a gente é. tem que encarar isso aqui com certeza, eles, na época deles, tinham os desafios que eles, é, que eles encaravam, né? Então, é, é isso aí. Mas é muito lindo, tio É realmente muito lindo, muito gratificante de ter feito parte disso, né? De, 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 de pegar um pouco dessa história que, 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 que são dos nossos pioneiros, detente, né? né? É né? De, de, de ter, como diz, é, pisado no barro junto, é, né? É, é bom. Então, é... é... É, nossa, é, é muito gratificante mesmo. E o, daí os mirins, 3 a 4 anos. E depois dos mirins? Daqui a pouco daqui a pouco o cara soma o tempo, né? Dá mais que a idade do cara. <laughs> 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 Tinha, eu saí, saí de São Luís com 16, fiquei 10 anos no mirins, fiquei 15 no bonitinho. Fiquei... Tinha, que idade tu tá aí? <laughs> <laughs> tá com 90? <laughs> Tá mais velho que o Tchaubino. Tá mas que coisa. Aí depois, cara, depois ah, ali, <laughs> É bom isso, né? Claro que é. É muito bom. Tchê. Depois dali, Tchê, daqui a pouco eu vou ter que dar um... Mandar um... uns abraços, vamos, vamos pra mandar. Essa... mandar pra, mim, né? pra essa tigrada. Tem uma grande lá no bate-papo também, então, aqui no Facebook também. É hiperidade. Pra essa tigrada aqui. No... no Face não, no WhatsApp. Abraça, abraça, tem uns... É, daqui aqui. a pouco nós vamos, vamos, vamos. abraçar vamos. Essa... Mandar. essa indiada aqui. Pra todo mundo. Aí depois... Depois eu fui para Santa Catarina, tch. E lá tu foi pra onde? Lá eu fui, pro, lá eu fui pros nativos. Oh, né? ah. Os nativos, que eram. Os nativos é um episódio da música é. do, do Sul aí também. Tchê, sabe? É que eu digo, eu, eu sou muito grato, assim, pelas pelas portas que Deus foi me abrindo. E, e, e as oportunidades que eu tive, né? Nativos era. Era uma coisa estrondosa. E, e quando também. tu foi para lá já tava aquele estrondo. Nossa todo. Senhora. Né? Já tava. Fogaça, aquela turma toda. Né? Exatamente. Peguei e a... era um Galdério show, né? Peguei Tem um, um banda auge. Show, o era o auge show. daquela. O do pós-castelhano ali. Já vinha com o um capricha gaiteiro. Estourado, né? Tinha uma coisa impressionante, assim. Tanto que quando eu cheguei lá. Eu me corrija se eu tiver errado eles me, eles meteram uma estrutura meio show nacional assim para botar né totalmente totalmente eles totalmente foram não, tenho, nessa não, parte, tem... não tem como tirar olha hoje em dia hoje em dia ainda não, não tem nada a ser comparado em termos de banda de grupo sabe que e nessa questão est estrutural não tem não, não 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 existiu nada sabe eles fizeram uma revolução né? é, é foi feito isso lá né o Jair lá que era o, que era o, o diretor o proprietário do do grupo né um cara um cara muito empreendedor com a visão assim dessa questão empresarial da da, da música né estão bem à frente já veja que eu, eu veja que eu saí de um grupo aonde tinha aquela coisa musical da essência, ah, da essência, da alma e cair num outro grupo que era totalmente a questão da visão empreendedora de mercado que nem e, diz o Lê e... business business, ah, business. justo <laughs> bem colocado abraço Lê é. <laughs> é exatamente daí já fui fazer parte disso tudo né outra outra experiência né outra outro aprendizado né porque com isso tudo tu vai aprendendo ah, e, Deus o livre. e vendo e tal e, e também vendo o que que funciona o que que não funciona <risos> <risos> e vai fazendo parte disso tudo e, e de uma forma ou de outra tu vai aprendendo os nativos para mim também foi uma grande oportunidade de, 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 de aprendizado é, foi a época que eu que eu mais tive eu comecei na verdade a, a ter contato efetivo com outras vertentes musicais e, e, e a digamos a carreira do, do grupo é, me me forçou a isso né Sim. e eu corri atrás né naturalmente corri atrás precisava porque o grupo fazia na verdade eu entrei no grupo e ficamos um ano ou pouco menos que isso talvez é, é, se, se dividindo entre show e baile. Ainda tocava o baile. Ainda tocava o baile? É. Quando eu cheguei lá. Tinha dias que tocava, um baile e um show. E, a, oh. e eu de gaiteiro, né? Só letra, mas. O Jair, o Jair, quando ele ligou, dizia: Não, tu vem pra cá, eu. Ele toca gaita, né? Sim. Eu, eu, sempre foi um dos gaiteiros do, dos nativos e tal. E... mas nessa época ele já tava desativado, né? Digamos assim, Sim. né? Mas ele me, me ludibriou <risos> <risos> nesse sentido aí. Abraço, Jair. Se tiver por aí, ele diz assim: Não, nem. Tu vem para cá aí. Eu tô meio parado aqui, mas o Jair, porque o Jair, cara, o Jair tu olha para ele assim é um cara, né? Moderno, um cara. Mas ele é bagual. Uhum. O Jair é bagual, cara. Aí ele é da. da, da lá, como é que ele, que ele dizia lá? Da, do fundo da grápia lá, o homem. Da é, é. É, é a, da gra... cepa. Da, da, a grápia é uma localidade do interior de São Miguel. Então se criou lá, Legalidade. literalmente rachando lenha e derrubando árvore, porque eles lidavam com madeira, né? Sim. Então é um homem velho, bagual. Diz ele assim: vem pra cá e nós vamos. Diz ele, tu me ajuda aí pra, pra eu formar um repertório eu vou te ajudar a tocar gaita? Pô nos bailes, principalmente esses, esses, essas pegadas que nós tiver show e baile eu, eu vou pro fandango lá e, e te ajudo a tocar tô esperando até hoje, Jair <laughs> até hoje eu tô esperando assim, ó, ai, ai, ai. 20 minutos de gaita que tu segure pra mim e no banheiro dar uma mijada que tal, tio? não, não tinha como, o homem era envolvido 24 horas por dia 30 dias por mês, naquela... Função ali da, da, da gestão do negócio e... nossa senhora é, é uma coisa que a cabeça do homem não parava. Ali. Mas ele pensou em ti também pela questão do leque que tu traria dessa essência dessa vertente, mirins, né? Justa, pra questão Dubai, justamente, né? justamente, é. ainda havia essa necessidade, da, da né? apesar que o conjunto era essencialmente gaúcho, mas tinha que ter um gaiteiro, né? Um gaiteiro claro. que pudesse desempenhar o, o, o fandango, né? E assim o, o fizemos, né? É. Fomos para lá, ainda gravamos um disco que ele tinha de contrato com a City, que é aquele disco Vai começar? Uhum. Ali é aquele disco ali foi é, acabou, acabou virando um baita disco, um disco que era, como eu disse, para cumprir tabela, assim, que ele tinha que... Antigamente tinha isso aí, os, os grupos os artistas faziam um contrato com as gravadoras e, e tinham que cumprir dentro de um determinado e prazo. Estipulado exato. o e o UCD. Exatamente, vai lançar um disco em março mar, Março o ano, o ano do que, ano que vem Março, vem, março outro, ano que vem né? lança outro e assim vai. O contrato era feito em cima é, o contrato, Co três anos e três discos, três é, discos é, Exatamente mais é. Então ele tinha isso aí e ele disse para nós organiza um repertório aí nós temos que lá em Porto Alegre, gravar um disco nós chegando no grupo, assim, né? Sim. Furizado, foi, foi fomos entre três pra lá. E aí. Ah, tio. Daí ele veio com umas letras lá e jogou pra nós umas letras e faltava umas, a gente fez umas ali pelo ônibus, na estrada e tal. Aquela coisa, né? E. e... E querendo mas, é, mas e a gravadora é, botava pressão também botava né? pressão e, e, mas é como eu digo assim na época naquela fase ali é, tu não vê tu, tu só só vai fazendo tu vai fazendo é, entendeu? <laughs> eu eu costumo dizer uma coisa assim ó, eu eu tive vinte do anos de conjunto de baile vinte dois anos ininterruptos sim não parei né? nesses 22 anos que nem eu costumo dizer o que, que eu fiz de diferente? Eu só pegava o meu colchão MH e a minha gaita mudava de um ônibus pro outro. <laughs> só é. isso que tinha de diferente, o resto era tudo igual. Né? Baixar a cabeça e viajar, baixar a cabeça e tocar, baixar a cabeça e cantar, baixar a cabeça e compor, e criar, produzir, e gravar, é. produzir e vambora, negão. Não tem questionar. Ah, mas por que não? Por que não? Vai. É isso aí a vida me conduzia dessa forma e nos conduzia, né? Sim. Todos nós que participamos disso. Então tu, tu tu ia desempenhando, como eu digo, né? Vem, o, vem a, a tarefa, né? É igual no um quartel, digamos uh -huh. assim, né? É dada tarefa, dada é tarefa cumprida, como diz, é. né? E é mais ou menos assim a, a função, principalmente do baile, né? Do, do do bailão do fandango e tal. E aí foi assim, tia, a gente veio para cá. De uma organizada nesse repertório lá no ônibus e lá por lá por São Miguel. E se aqui para Porto Alegre, a o estúdio era aqui na é aqui época ainda, né? A Eduardo Chartier, em hum. Genópolis Não sei se teve oportunidade de conhecer Eu ali. Não tive. Eu a, O conhecia, estúdio da City. Conhecia a City já em Caxias. É. É. E aí, está, e aí nós viemos para ali. Eu já conhecia porque o primeiro disco que eu gravei quando eu cheguei aqui, que foi com o Bonitinho, foi ali, ainda era a Eu bah, sou, sou antigo, né? É eu digo assim: não é que eu sou velho, eu comecei muito cedo. É, quando eu cheguei em Porto Alegre, ainda era a, a Isaec eu, eu tiro uma medida assim: tu então é do tempo do Tremendão ou do Martin Sons? <laughs> Entendeu? Trabalhei com os dois. Ah, então tá bom, então tá bom. Tá vivido. <laughs> o nenê tinha dois tremendão. Aí, baridade. Dois tremendão, um por baixo pra guitarra. Aquilo esquentava tinha mesmo Tinha que ir lá que... ligar uma hora antes. Uh -huh. lá Vai no... esquentando. Antes, antes de começar o baile tinha que ligar. Uh -huh. E aí, che, nós viemos pra cá e gravamos aquele disco, assim, meio que. No mínimo, despretensiosamente. Sim. Né? Pra cumprir tabela tá para não dizer isso, isso. para não dizer encher linguiça, tá não, mas era, que era feita muita coisa assim a nível de, de como diz, a nível de, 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 de produção de linha de produção, sim, né? E, e foi assim que a gente fez aquele disco lá. E, e, e tchei, e nos surpreendeu porque ele repercutiu. E tem uma música que eu cantei lá, acabou rodando bastante. Que era uma música do, do, do João Luiz, inclusive, porque o João a gente se conheceu lá no Bonitinho, né? Uhum. Quando eu entrei no, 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 no Bonitinho, o gaiteiro do Bonitinho era o João Luiz. Ah, tu fez dueto de Gaita com ele lá Mas, então? Claro, nós eramos dupla. Sabia. Nós era dupla de gaita do Bonito lá. Que tal? E aí, é, é, agora entendi porque é namoro antigo. Que tu fala? entendeu? E, entendeu? A gente, a gente se conhece de lá e tal. E, e aí quando eu fui lá pro. pro... Inclusive, um, abri um parênteses. Quando eu, o, o, o brick, eu disse, uhum. quando eu fechei o brick, como diz, quando eu fechei o brique com os nativos, eu recebi uma ligação que agora não me recordo de quem foi, Ti, para falar. Mas não era do João, era de alguém, não sei se era algum músico. Tava tá, daqui a pouco eu lembro. Um convite, o João me mandou um convite. Pra, porque ele estava ele tava abrindo os trabalhos, como diz. Uhum. Ele estava lançando o grupo dele, naquele, naquela fase ali. Naquele. Isso, 90. Barbariza. No 97? 98, 98 para 99. Por aí. Foi quando eu fui pro os Sim. Aí. Só que daí eu tava fechado já com, com, com o Com ja... o Jair daí. Sim. Não tem nem proporção, né? Ah, não, não. É. Não. E aí. Até me disse, ah, não. não" tal. E coisa e tal. E aí, enfim, fiz a. Ah, tá. Daí. Ah tá, aí tão, tão gravando o disco do, dos Nativos e, e aí tinha aquele programa Dos nativos, não sei se tu vai lembrar Ou alguém aí vai lembrar Que era o Show na Estrada Tinha um programa os nativos, tinha um programa De TV que rodava o Brasil todo Rodava nos canais da Parabólica E alguns canais é, é, De TV aberta Exemplo da Band SBT Em algumas regiões aqui do Sul Ah, eu não ah, sabia, é, não sabia é, é troço Bagual bah. é um programa de TV. É, a, a, visionários, né? Muito, muito. O Jair é, é o business pegou pesado. O homem é um, é um, como a gente diz lá em São Luís, o homem é um desastre. <risos> desastre. <risos> o homem é um desastre. E aí, xe, aí foi que uh, com aquela, aquela junção que dava de gente lá naquele programa de artista, Sim. numa dessas passagens chegou o João Luiz lá. Os primeiros programas foram gravados lá em São Miguel e, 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 e na sequência, depois ele, ele virou itinerante uhum. pelo Sul. Aí, num desses programas, chegou o João Luiz lá e daí tá aquela farra, coisa e tal, e prossegue. pouco pegamos um o tocamos. E aí ele foi lá para um apartamento que eu tava morando lá. E nessa época eu já tava meio solito que porque quando a gente foi daqui, fomos entre três morando no apartamento. Uhum. E daí eu fiquei, daí os guris levaram as, as respectivas esposas, e eu fiquei solito naquele apartamento. O apartamento veio de quatro quartos. É verdade. O apartamento tinha a minha mala, a minha gaita, um colchão com as, as traias de cama. Uhum. E eu acho que tinha um sonzinho lá que eu tinha. E era isso que tinha no apartamento. Ah, tinha uma pia também. Tinha uma pia. Era o que tinha no apartamento. tinha nada. Era uhum. é, tinha nada. O apartamento era, um, era só um uma república para dormir assim, <laughs> com um colchão no chão. Sim. E aí chegou, acho que tinha umas cadeiras também. Chegou o João jornalista naquele apartamento lá e ele tinha, tem uma música aí. Vocês vão gravar? Eu fiquei sabendo que vocês vão gravar em seguida aí. Tem uma música aí. E aí me apresentou aquela música lá. Eu escrevi. Acho que ele escreveu a letra no... num papel. Tinha facilitar, eu deu... não sei se tem essa letra guardada Em Esses dias andei mexendo umas coisas velhas, achei umas letras lá. Tem umas coisas guardadas lá. Bah. É, aí. Escreveu aquela letra de, de, de próprio punho, como diz. Isso aqui é uma parceria minha com o Campanha, ó. que é o Saudade Morena. Uhum. É, e daí nós gravamos Saudade Morena e, e repercutiu, entre outras coisas, que a gente gravou naquela naquele, naquele disco lá. Disco. Uma qualidade muito boa, assim, ficou bem gravado, né? Um, um modéstia à parte, assim, pela turma que que tava lá e, enfim, o estúdio, um coisa, um estúdio de qualidade, já era, um, era feita muita coisa boa ali, né? e Sim. Enfim, é, um grupo bacana, né? De, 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 é, e, de... e, e o time, né? Time. O ju... time fechado, as ideias. Ju, justamente. Meio, é... Nós chegamos, Não nós assim, chegamos, é uma... inclusive, com as ideias meio prontas já no, no estúdio o, fi, o final do campanha né? nos recebeu e aí ele não era acho que não era muito acostumado assim a, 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 a pegar a coisa meio mastigada porque era ele que, que, que né? dava os aval dele, ele que né? da... não ele dava ele não ele dava as cartas lá dentro né o cara ah. que é o produtor ele que ele que os conjuntos chegavam lá e aí seu campanha como é que vão fazer e aí ele que digamos meio que arranjava coisa, Entendi. e nós chegamos com aquele disco meio mastigadoto já né já meio e ele não se na, na mordendo não ele só tira só tirou um sarro nosso lá Sim. e dizia, ah, chegaram os dentão ele, aí vem a história é do é do campanha a história do dentão né ao ah, dentando é a campanha assim, ah, chegaram os dentão nós <laughs> estávamos tá, aí o que, que vão fazer vamos fazer as músicas como é que tá isso não tá tudo pronto <laughs> tá tudo pronto as guias bota a gravar hein? que daí nós fazíamos as guias né e Sim. já botava bateria e coisa e tal e foi a campanha é uma figura cara a campanha a campanha fez bastante assim pela. não tem quem não tenha história com pela ele pela né, música do... do Rio Grande também Sim. um cara ah. que que é que é dessa dessa turma aí da, da, que, que que falávamos anteriormente aí né do, ele, ele veio um pouco depois mas mas também fez parte disso construiu muita coisa né na, na, na obra da da, da da música do Rio Grande, participou é. fez parte, contribuiu, né, com o talento dele, enfim, um cara que manjava tudo de estúdio, de de som e de produção e coisa e tal. Aí com essa ascensão da gravadora a City, que eles compraram a a a Isaac, né, Sim. o estúdio, né? E e ali foi feito muita o, coisa. Em um campanha eu tive alguns algumas passagens com ele. A primeira vez que a gente se cruzou, tinha saído o parente dos mateadores e nós estava no rodeio de Vacaria. Os mateadores já tocaram, os tiranos e depois os mateadores. Aí nós fizemos um esquema lá na, na, no Standard da City. Aí lá no uhum. Standard da City a gente fez lá e ele já chegou me abraçando. É isso aí, meu guri, tem que botar com os dois pés. Abre o peito e gruda. Não não não, não dá bola. Aqui é tudo velho, aqui, mas tem que meter, é isso aí. Mete, mete, meu guri. Depois tu só vai corrigindo os detalhes, mas mete, ficha. Exatamente. Sabe? E é um isso. cara que, quando eu vi ele assim, eu digo: Puta que pariu, cara, o campanha. Como é que eu vou abrir a goela né? Não, perto, perto desse louco? Não, mas justamente essa, essa, essa turma aí, o campanha é um cara que tinha muito isso. Essa. a parte motivacional. É, do músico, principalmente aquele músico menos experiente. Isso. Como ele sabia que tu era um, um músico, digamos, novo. É um, um cara de pouca experiência que já chegou injetando aquele exatamente isso, isso acontecia no estúdio. Né? Acontecia no estúdio, vamos lá, meu galo, Que tu vai matar pau. Vamos lá, pega essa isso galera, aí, pega aí Isso agora, vai, aí é legal. Ai, isso é muito bacana. Hoje em dia, muitas vezes, tu vai gravar no estúdio. e o do cara tá lá sentado assim, né? dormindo. Os caras olham assim no estúdio lá. Isso ó, acontece, isso acontece também. No, né? Isso acontece também. Pô, o que, é que tu achou? Aconteceu, ah, mano. Tu gravou já? Não vi. Foda, né, velho? Isso aí eu vi acontecer também. Isso é. eu vi acontecer. Mas faz parte, faz é. parte. Do... Como diz assim, faz parte do processo, é. né? Tudo faz parte do, do processo. Mas o campanha velho nos deixou há pouco tempo, inclusive, é. né? Um cara que deixou uma obra... Ah, boa, tá louco. Puxaria. O nome marcado aí, Naná. É. Eu sei que as palavras dele eu nunca vou esquecer. Eu nunca imaginei que ele daria uma injeção de ânimo. Tu, assim, tu gravou muito... qual o trabalho produzido por ele? Não. Chegou não... a gravar algum? Não. Eu gravei nos mateadores, mas saiu pela City, mas já era no estúdio dos mateadores em Santiago. Ah, ele não foi ele que produziu não, não foi a parte ele. musical, mas a, part... a produção executiva é dele, era dele, né? Eu imagino que o Jeito Fronteiriço acho que é parte executiva acho que era é, dele. é ele, ele ele acho que assinava não sei te dizer certo mas acho que era dele a parte executiva é, é isso aí o homem velho era um tá, uma legenda depois, do Rio Grande ai Deus o livro. ficou com o nome gravado né tanto dentro da City quanto para todos nós eu digo que eu tô incluído nesse meio aí sim é, bata, sim louco. com certeza é incrível o homem nativos gravaram acontece quanto tempo de nativos também foi em torno disso, tia. Do 99 a 2002, três anos. Ai, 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 três ai, anos. Ai, é. ai, Olha aí, ó. A ar Olha aí agora, isso, eu vamos, a, agora eu vou. Ô, Link, vou te oh. dizer uma coisa. Isso aqui nós somos as cobaia. Ah, é? É. <laughs> Posso te dizer. Vou, vou te dar detalhes da linguiça. Dá onde é. ver <laughs> Dessa aqui. Não, não precisava, mas. <laughs> Segue. Bacon com queijo. E cebola e mais alguns ingredientes. É cobaia, nós somos cobaia disso aqui. Bacon com queijo e cebola. Cebola e mais alguns incrementos tempero temperos. Molino alimentos. Olha aí. Tch. E o pão tem de alho e tem pão de cebola com queijo. Então tu te preparo Por favor, vamos. Vamos, vamos, um... vamos degustar. Vamos, vamos degustar. Com aqui. Vai firme. É pra isso que estão aqui. Pô. Pô. Pagual. A Aline tá de parabéns lá na Molina. Ai, meu Deus, cara. Coisa tão gostosa, bem temperadinha. Que maravilha, cara. Isso aqui é uma experiência. Que deu certo. Que deu certo. E ela vai, começou a fazer mais agora. Muito pegar bom. mais um. Bom, é filme, mas aqui é pra, é pra nós comer. É pra nós, não, claro. é ce, não é cenográfico? Não, não é de plástico. Vamos <laughs> meter. Muito bom. Vende lá tudo? Vem, o pãozinho e a, e a linguiça. Eu fui uhum. lá buscar hoje, lá falar que estamos fechando uma parceria. Uhum. Aí eu acho que a partir de, de quinta-feira, semana que vem, nós já estamos com o comercial pronto, tudo já. Uhum. Mas muito bom produto. Ah, tá louco? Isso aqui é uma espécie de. onde meu. que é? Aqui, de Gravataí. aí. É, um, é um açougue? Não, isso aqui é uma panificadora. Uma panificadora? É. Eles, Molina alimentos. Molina alimentos. Eles, oh. É muito bom. Eles distribuem pra toda a padaria, até cueca virada, essas coisas, tudo eles fazem. Uhum. E o pão de alho e o pão de cebola. O de cebola me ganhou, porque eu não, a gente costumava só com o pão de alho, né? Sim. Aí ela disse: ó, oh, fiz uma experiência, em Embutir a carne na, na tripa ali, agora tu leve e vê como é que fica. Experimentou, Achei. Juliana? Experimentou? Fora, Ficou, de, né? fora de pulha aí futuramento eu vou querer essa linguiça aí. <laughs> Hum. Do, do Molina Alimentos, ah, não me entendo bom. mal, favor, né? Não, é ah, muito bom. Ó, oh, Aline, tá confirmado. Tá... Oh. Ó, tá confirmado, parabéns. Então deu muito parabéns. Bom. Baita. Baita experiência que deu certo. Muito bom. Aproveitar então que o Lincoln deu uma, uma calmada, de repente, queira tirar uma água do joelho, alguma coisa assim, fica à vontade. Por enquanto, eu vou tá, só tranquilo. Da... tá tranquilo? Então tá bom. Mandar um grande abraço e falar dos nossos apoios aqui. A Molina Alimentos tá sempre conosco aqui, fazendo aquela parceria, trazendo essa. Tchê, essa linguiça que é novidade espetacular aqui, ó. Meu Deus, eu vou até pegar o um nome aqui, ó. Que ela tem um, um nome específico. Ela tem um nome específico aqui, ó. Nós vamos dizer aqui agora: Che Lincoln, que tem de recado no. Meu Deus tá no do céu. De Não, tá, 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 tá. Tá em peso? Tá aqui, cadê, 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 cadê? Linguiça do Languinho. O nome da linguiça. Linguiça do Languinho, muito bom, top, produto muito bom. E o pão de alho é aquele diferencial pro teu churrasco ficar muito mais bagual. Pão de alho e pão de cebola. Molino Alimentos, coisa boa boa em quantia. Mandar um abraço pra minha amiga Aline, hoje estive lá incomodando ela. Ela recarregou o freezer aqui. Nós não vamos passar fome aqui, Deus o livre. Também mandar um grande abraço ao Web Rádio Pampa e Cordiona, meu irmão Brito, sempre com aquela parceria velha, Oscar. Muito obrigado, meu irmão, tamo junto sempre, grande Brito. Mandar um grande abraço também pro meu Pago Sul, o litrão, sempre dando aquela assessorada, o litrão velho de guerra. Conhece o litrão, né, Lincoln? Que não tem quem não conheça. Meu amigo. <laughs> Mas Deus o livre, é um irmão. Ele tem que ser daquele tamanho pra caber o coração que ele tem, né? É baita pessoa. Meu Pago Sul, mais de 20 anos registrando os fandangos. Paraná, Santa Catarina e Rio Grande do Sul. Vai no canal Meu Pago Sul, te inscreve, ativa o sino de notificações e seja muito bem-vindo. E também faz aqui, né, Tietê? Te inscreve no canal, ativa o sino de notificações. Fique à vontade, porque aqui é uma extensão da casa de vocês e o mate tá sempre cevado. Tá bom, gurizada? Dado o recado, o Lincoln Ramos tá de ali, ó. Só de, só de bico ali no povo. Eu, eu, eu Quer mandar uma, abraço eu, Então, eu dei uma, uma, uma biqueada aqui no, no, no chat e vi que tem uma porção de amigos aqui, Tchê Que eu já vou começar por aqui, ó Pode, vai no chat e eu vou no WhatsApp aqui que tá carregado O, o vai... Renato, que é lá de Laranjeiras do Sul, Laranjeiras. Do Paraná vai lá. Esse galo aqui tchê, é, um, é um grande amigo é... Tá sempre pelo, pelos costados E nos trazendo um, um carinho e um prestígio muito grande Ele, ó e a sua família. Uhum. E eu quero mandar um abraço muito especial pra ele. Que tá de lá nos, nos acompanhando. O Nicolas Porto, que é o meu compadre. Uhum. Velho. O Nicolas Porto, tá lá em São Leopoldo. E aqui, ó, meu Pago Sul. Conhece, não? Uhum. Acabamos de falar na né, Meu que Pago coisa. Sul escreveu aqui, ó, é missioneiro! Uhum. Litrão! Falo pra qual câmera? Aqui. Litrão. Tu me abandonou, cara. Tu me abandonou e, e eu não. Eu não, não estou. não estou me sentindo completo com esse teu abandono. Hum. Preciso da tua amizade, meu galo, velho. Isso vai dar um corte de musiquinha romântica. Preci preciso. Uh -huh, preciso desse teu abraço gigante. Ah. Tá piorando, Jairo. Tá, meu galo? <laughs> não vou dizer apareça nos fandangos porque eu não tô tocando fandango por enquanto. Não, mas... Tá? Mas quando eu for por aí... Tu já sabe. Ele pode vir visitar nós aqui também? Aquela pecuária por tua Conta, aquela gelada, se for frio, aquele vinho. Tá? Tu já sabe que é tudo contigo. O outro grande parceiro, grande amigo é, que tá por aqui também, o Cris Oliveira, esse guitarrista que o sul do Brasil conhece. E que vocês conhecem. Queria aproveitar, deixa. Deixa. Uh, mandar um <laughs> abraço pro Cris. Eu tive o prazer de dividir o palco com ele no Serranos, em Canela. Ah, Eu tive o prazerzão verdade, de conhecer essa figura. Che. Eu tenho o estúdio dele lá na Terra dele Exatamente. Que pessoa, vou ter Baita figura, baita amigo. Verdade. Foi um cara que, que. que teve comigo na. na largada do. na largada do projeto. Na largada do e-grupo, eu chamo o meu grupo de e-grupo. Porque eu coloquei Lincoln Ramos e Grupo e agora virou chacota, né? Da, no, pelo menos nós mesmos. Fazemos, tiramos sarro do, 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 do projeto, né? O primeiro e-grupo, inclusive, que surgiu por aí depois, surgiu um monte de e-grupo, a gente fala. E aí é o seguinte, os caras me perguntavam, tá, mas é. Como é que é o nome do grupo? Eu, diz, eu digo é... Lincoln Ramos e Grupo. Tá aí o nome do grupo, como é que é? Lincoln Ramos e grupo. E-grupo. Tá, mas não tem nome? E não. E-grupo? Mas por que que não tem nome? Não tem nome, Lincoln Ramos e Grupo. <laughs> e bati na tecla, e, deu, pronto. e bati na tecla. Tchê, e aí eu, eu trazi. Eu, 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 na verdade, eu tenho uma conclusão sobre isso. Um, abri um parênteses, que é interessante. Você manda, sabe. manda. Isso é uma opção de, ca de cada. De cada músico, de cada artista, cada pessoa que vai lançar e empreender o seu projeto é uma opção. Botar um nome, botar um nome na frente, não botar, enfim, botar o um nome do grupo, botar, criar o fulano e o grupo tal. É, é tudo uma questão, é uma questão de opção. Mas o que, que eu particularmente pensava? É, inclusive eu fiz parte de uma história assim. Né? Por exemplo, é, é, hoje, hoje temos o grupo Cordiona, né? Sim, o grupo Cordiona, um dos principais grupos da nossa música. Mas quando era Porca Velho e grupo Cordiona, o cara chegava para ter convidar para ir no baile do Porca Velho e grupo Cordiona. Como é que ele chegava para te convidar? Vamos no baile do Porca, do, do grupo Porca. Baile do Porca. É. Vamos no baile do Porca. Chegava o pessoal para anunciar e com vocês Porca Velha. Aham. Uh -huh. E com vocês João Luiz Correia. Ah, uhum. cadê o grupo, chefe? É verdade. Não, então, então, mas isso não. Veja bem, isso é uma coisa que eu pensei: tchê, eu vou botar meu nome porque, na verdade, é o, o objetivo do, do, do trabalho, né? Eu fazer minhas músicas, lançar, mostrar minhas músicas para as pessoas. Necessidade de botar nome no grupo. Só pra encher uma tripa de um cartaz lá, que é, eu... vão botar Lincoln Ramos e grupo Oi Galetê Porqueira do Rio Grande do Sul, Bagual, <laughs> desta querência. Imagina. Os caras não vão, vamos lá ver o cara lá. Sendo que... ó, oh, vão no bairro do Lincoln? É, do... entendeu? <laughs> Mas, Mas é, é uma questão particular, particular de cada um e eu. E eu... E eu botei muita gente pra pensar, né? quando me perguntavam em entrevistas, rádios e coisa e tal, o pessoal me, me, me questionava por isso, né? mas por que não tem nome no grupo? Ah, então, senta aqui, vamos conversar. <laughs> é por causa disso, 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 aqui. O que que tu acha? Tu sabe que é ver, tá. Né? Tem que desenhar, daí eles entendem. Então, então é uma questão, é uma opção. Eu acho muito bacana, fulano, que tem lá o nome do grupo, mas eu optei por. Quem sabe daqui a uns anos. Eu... Claro! Eu, eu aí... Veio a, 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 a fazer, a... mas por enquanto é isso aí. Não, tá <laughs> vamos seguir nos abraços aqui, vamos, che, né? vamos seguir, vamos seguir. Olha aqui o, o, o Vlad Oliveira, conhece ele, ou não? Teve aqui <laughs> com nós. É. Che, o, ele é fazaço do Lincoln o Ramos. O é, Vlad ali. é um querido, cara. O Vlad é um amigaço Baita, gaiteiro. Deste, baita, gaiteiro. Deste baita grupo que é o Tiguri. E um amigo, hoje em dia, um grande amigo que eu tenho. E então um abraço pro Cris Oliveira, que eu tava contando no início aí, que fez parte da largada do E-Grupo, né? deu, deu, deu essa mão na estrada e esteve com a gente já. Ele também se despedindo. Eu, eu, eu acho que eu, eu posso dizer que eu aposentei o Cris. <laughs> Agora não sabe se deu sorte ou deu azar, né? É, dois. Aposentei da estrada, mas tá bom. Aqui, ó, o Conheci. Ah, tá aqui, ó, Zeca Batista. Conheci o Lincoln quando tocava com meu tio Walter Batista nos Peões. Justamente. Que tal? Mano? Em São Luís Gonzaga. Ele e o Leleco. Justamente. É, grande Walter Batista, um grande amigo e toda a sua família. É, meu abraço para essa, essa turma aí. É... Paramos no Patrícia Schmidt, já falamos que é o Cris, que mandou um abraço. Flávia Zanata, pessoal de Mostardas nos acompanhando. Que vontade. Ei, olha aqui. que vontade em nosso lar, que tal? Sinto vontade, Achei. deve ser saudade. Qual é a, é, Ita, é a é gordurinha. Gordura. Tu gosta de pimenta? Gosto. Faz uma mão, Juliano, para nós. Aguenta aí, não pega mais. Uma né? mão não precisa só a pimenta. Do porco. Não, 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 calma, calma. Vai vir uma coisinha ali bagual. Ele não entendeu a minha brincadeira. Não, eu contava mano, <laughs> como é vai de eu novo? Eu falei, eu falei, assim, não, uma mão não precisa só a pimenta. <laughs> entendeu, tá? Da o Zeca Batista, Aline Dias, grande abraço Aline, obrigado pela companhia. é oh, o Rafa Rigueira? Temo por aqui, boa noite, egurezada. Conheci esse Pia. A gente não tem muito contato, mas tivemos algum, alguns contatos aí recentemente. É um baita de um querido. Um grande músico. E eu vou mandar um baita abraço pra esse Pia. Baita cantor, baita guitarreiro. Tchê, é, quem mais que tá aqui, tchê? Sabores do Sul, ó. Geleia de abacaxi hum... com pimentinha dedo de moça. Hum... Pega um aqui gordinha, mergulha e bota pra te ver. Mas não vão dizer que a gente é menos gaúcho por comer negócio de Mas geleia? Mas ninguém me falou nada. Já faz <laughs> umas três, quatro semanas que nós estamos metendo aí. Dá bora, dá bola. Grande Vanessa Nunes, grande amiga, parceira. Obrigado, Vanessa. Ela que tá sempre divulgando aí nosso... Nosso trabalho, nosso material, Deus livre. Vanessa é nossa conterrânea aqui do ladinho. Hum. Bem do ladinho. A Vanessa Nunes? Ela mesmo. A Vanessa Nunes, essa querida, tá sempre compartilhando. Os no... stories, tudo dando material, aquela força. Né? É. Ó. é muito querida. Muito obrigado, muito obrigado pela força, muito sentiu. Semilde Anata, parabéns pelo programa. Estamos na escuta, pessoal lá de Mostares. Grande bre beijo, só véia! Comprei uma cama redonda pra velho agora. Pra dormir enrolada. É, mas pode mergulhar lá dentro. Mas aí nós vamos, será que não vão estragar o tempo? Não troço? estraga, mas capaz, nós estamos mergulhando. Isso aqui é aí forte de... que nem a rota de couro. Não pô. é, rapaz, tô te dizendo. Não, mas justamente. Pode mergulhar, e encharcar. Vamos poupar. <laughs> Vai que tu me dá de presente. Não, tem mais uns três <laughs> congelados lá no <laughs> Teles Nogueira, da, tamo no chimarrão, as que tal, grande, forte abraço meu amigo Teles Nogueira, grande cantor nosso Rio Grande Somos na linha do tempo, músico sempre errado, se somar, <laughs> o Vlad aqui loqueando Alisson, grande abraço amigo Alisson uh, E aquela cordiona polina Botando nos palcos, agora na pandemia tá meio. Deve estar tá meio aguardada, mas. A, tá Polina, ela, a Polina, na verdade, ela, ela já ficava por casa. Aí tu imagina como é que ela tá agora. Aí, Bota no estúdio? Ah, não é bobo, galera. Porque... Estúdio, Aí, DVDs, ah. TVs, programas e afins. Aí variedade. <laughs> Eu uso livre. Grande amigo Renato ba. Tô velho, lembro deste show na estrada. É teu amigo aqui, ó. Lembro nesse show, show da estrada. Ah, ele lembra do. Falou dos nativos Do programa. É. Quem é que falou? O Renato. É o Renato, lá de, lá de, lá de Laranjeiras. Ah, o de Laranjeiras. É. Eu não consigo falar o sobrenome dele né? ali. É Glouca! Gl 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 Gloca! Gloca. É, eu. Que tal? Um abraço pro Michel da Cunha, que mandou 10 esse... pila no Superchat. Esse aí, eu, esse, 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 eu, esse eu quero uma parte. Manda, manda, manda. Michel Cunha. Michel da Cunha. Uhum. Esse galo E a sua esposa A sua família dá uma, dá uma lida no texto que tu já vai entender Dá uma lida no texto aí Grande Lincoln Ramos, o melhor dos gaiteiros Saudades de um fandango Ao som desta gaita uhum. Um abraço dos amigos de Joinville Segue Michel, Andressa, Lincoln e Nathan. Lincoln O piá dele Batizou com o nome em tudo a humanidade. Esse é fã esse, esse é a fã valeu michel obrigado bem vindo e o tchê aí cara muito obrigado pelo oh. super chat também Deus, ali esse esse cidadão esse amigo e esse casal na verdade mas ele que me deu a notícia esse cara me fez chorar capaz agora tu conta a história é, esse cara esse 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 amigo me botou em lágrimas uma certa feita quando a a esposa dele estava grávida né uhum. e foi embaraçada, como diz o castelhano uhum. é, e eles enfim a gente fez uma amizade amizade de de fandango mas que evoluiu né evoluiu para para uma amizade mesmo né eles nos acompanhavam na região de, de Joinville e em foram estendendo. Onde nós tocávamos, que eles achavam que, que dava no jeito. Ele, ele ia a prenda se largava. Curitiba. Coranópolis. É Criciúma. Eles apareceram Ixi, uma vez. Charinha. E mais. Eu, agora não vou lembrar aqui de, de memória, mas eles eles andaram longe. Nos seguindo. E tá. Enfim, o que, que ele fazia? Ele ia no, no fandango, com a sua prenda, gostava de dançar, dançam bem, inclusive. Sim. E levava no carro, porta-mala, um, que nem eu digo, um estopor. <laughs> um estopor estufado de, de cerveja, gelado, ah. e refri, enfim. Carregadinho. Mantimento uh -huh. e boia. É imbaridado. E boia, de tudo que era tipo. Salgadinho, coisa arada. Final do baile, nós sentávamos o pessoal embora, coisa e tal. Ou se tivesse um camarim. Nós fazia aquela rodada assim, tava uma mesa. E ficava até de manhã. E descarregava Com... o estopor Descarregava o estopor Quando não faltava, nós ia buscar mais na copa. barbaridade. muitas e muitas noitadas assim, a gente fez. Show, esses queridos aqui que nos proporcionavam esse carinho, porque é claro que a gente gosta do, do tu sabe disso, tu é tu é tu é da estrada, tu sabe o que eu tô falando. Quantos e quantos lugares, isso na no, a nossa música do sul, a nossa música gaúcha. A, a, a música. Eu, eu, eu vou focando. Vai, eu vou vai, vai firme, vou aumentando o zoom, né? Vai firme. Eu vou, a, a, a música regional, a música gaúcha, não, a música do baile. A música do baile, eu vou focar. Eu vou, vou mirar mais precisamente. É, tem, é, tem teu pãozinho, O né? meu pãozinho. É, digamos, tem essa. É uma deficiência, digamos assim, na questão de, de qualidade de trabalho, na forma de. De tratar, na forma de conduzir, na forma de, de, de. Na forma de tratar mesmo do profissionalismo, coisa e tal, porque, Tchê, agora, agora eu vou traduzir em, em, em palavras o que eu quero dizer. Quantos lugares que tu foi tocar e não tinha um lugar para tomar banho? Ah, né? Isso é aí é por falha, por falha do sistema. Uhum. Né? A coisa maltratada, a coisa. É, ou, ou tratado com, com, com amadorismo, digamos Bem. assim. Isso é, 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 não é culpa, não, veja bem, eu não estou culpando os conjuntos, não culpo o contratante também, é culpa do sistema porque foi foi moldado dessa forma e ninguém age para que isso mude e, e também e não estou gener, generalizando uhum. porque tem muitos lugares que a gente era tratado, enfim, como de casa, como, como Príncipes, podemos dizer assim, é. para ilustrar, né? é que a gente era isso. bem tratado. E é muito bom isso. E isso não é uma, uma, uma digamos, uma extrema necessidade, não, é, não há uma necessidade de que estejam te adulando, não é isso. Mas tu precisa, quando tu vai trabalhar, tu precisa de um local, tu, tu tem que ter condições de descansar para tu desempenhar o trabalho, tu tem que ter uma alimentação, de acordo, Sim. tu tem, precisa de um lugar para tomar banho, banheiro, e tal. e muitos lugares, infelizmente a gente sabe que principalmente no meio do baile não, não funciona dessa forma. É meio de qualquer então jeito. quando aí vem a parte da de, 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 de questão da história que eu tava contando do Michel e da Andressa, como a exemplo de outros amigos também que, que nos traziam esse esse carinho. Eu vou citar uma che... com certeza, lembra é? Silvia, Curitiba, grande Silvia, Deus livre. A Silvia talvez da minha geração seja uma das pioneiras nesse quesito. Uh -huh. É, bolo de ah, chocolate, Silvia, refrigerante. Eu conheço <laughs> ela faz quase 30 anos. Desde que eu comecei. Desculpa, tô com a boca cheia. Não, não. Tá desde que hora. eu comecei no ciclo dos grandes nomes, uh -huh. eu, eu, logo em seguida eu conheci a Silvia. E a Silvia é uma irmã. É como o Michel, pessoas que a gente cria uma amizade em função desse carinho. E é eterna amizade. E é, e é muito recompensador pra alma, né? Isso, é. pra gente, né? Muitas vezes tu tá num bairro e aqui, é perto, é. eles vão aparecer, aí daqui a pouco dá um negócio não aparece. Parece que faltou alguém, uhum. parece que o time não tá completo. É ou não é? Exatamente. É verdade. Exatamente. Quando a gente tocava na região lá e o Michel não aparecia, é. e a Andressa, a gente ficava, mas o que, que será que aconteceu? não é. Preocupado. Não puderam né? um vínculo e tal, outro dia eu já mandava uma mensagem, daí ele já. não, não pude, não sei, que, não sei o que. Então, o Michel e a Andressa foi dessa forma. A gente criou um vínculo de amizade incrível, né? Uhum. E aí, certa feita, que a, que a, a esposa dele tava, tava grávida, ele chegou para mim no, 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 no final do baile e me deu essa notícia, assim, me largou nos peitos essa notícia, dizer ele tinha um negócio para te contar, me separou da turma, assim, me apartou, me apartou <laughs> da turma e, e me largou, me falou meio no ouvido, assim, tinha uma música rolando, acho que meio, meio no ouvido, assim, meio, meio já me abraçando, assim, uhum. Diz ele... Esse filho aí que tá pra nascer, sabe como é que vai se chamar? E daí ele me falou. Mas! Aí foi uma choradeira, né? É, uma choradeira, né? Porque uma homenagem desse porte, a gente nunca espera, né? E a gente que é pai sabe o, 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 a relíquia que é, né? a riqueza que é um filho. Tu botar o um nome num filho é um, é... Um, é um ato sagrado, né? É? E... Então, bate. É e massa. a gente já encontrou o linkinho por aí, Estrada é. É, quando. O Primeiro baile que eu fui tocar. Primeiro baile da, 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 já com o meu grupo, com o E-Grupo. Eles foram. Lá, lá em Curitiba. Queixou. E eu não sabia. Surpresa. Nós, sim, de tarde nós paramos pra gravar um programa de TV lá em São José, dos Pinhais, uhum. Encostamos a van. Encostamos ele já encostou junto, assim. Na hora os braços abertos, e o, <laughs> o, o linkinho piochado, capaz, piochado e com a camiseta com o meu nome, o nome dele, né? Exatamente. <laughs> é o nome dele. É. Então é, show, é, é, não tem como não contar essas histórias, é, é não tem como não, não reverenciar. Ah, eu sou, eu, enfim, única, o único, que eu posso oferecer é, é, é minha amizade, e a gratidão, e, é gratidão, né? eterna e é. uma gratidão imensa esse é, show, essas ah, pessoas aí. Tem mais gente aqui, ó. Hoje não farei comentários, Daniel. Só vou escutar. Abraço, meu bom amigo e parceiro Lincoln. Dionísio Costa. Esse é dos Rapaz, ele veio contar cada história aqui. Vou ter que contar. Já teve aqui. É uma figuraça. É? O Didi, que queridão. Deus o livre. Eu sou... Eu já era fã. Fiquei mais fã do Didi ainda. Gente finíssima, Didi. o Didi. É. O Didi... É um grande amigo que eu tenho. E um grande parceiro de, de, de arte, parceiro de música. Sim. Já temos algumas parcerias que eu, que eu tive a oportunidade de registrar. Ele já gravou também música nossa. E a gente. Além disso, porque uma parceria profissional é normal, digamos assim uhum. mas ela se torna muito especial quando há uma afinidade. E uma afinidade que eu digo não só profissional, Fica não só aí. da arte, de vida, de valores. Quando tu começa a, a, a se relacionar com aquela pessoa, interagir, e, e tu vê, e, e tu se depara com as afinidades, e enfim, tu ri das mesmas coisas, Sim. e acha graça, e faz <laughs> as piadas, e o, e o cara faz uma piada e o outro ri e vice-versa, tu começa a se sentir bem com aquela pessoa. É verdade. E o Dionísio é um cara assim, na, na, na minha trajetória. Falou tudo. Que, que veio dessa forma. Falou tudo. Quem mais aqui? José Marcelo Cardoso, grande abraço, parceiro. Mafra Santa Catarina, o pessoal que está com nós na audiência. Bem-vindos, gurizada. Bem-vindos, pessoal, sempre aqui. Ó, o Renato escreveu lá para ti de novo. Ó. <laughs> Acho que tá falando de servir o. Que suco? <laughs> Água, graspa, hum. cerveja ou afins. Uhum. <laughs> para descer melhor a boia. Ah, eu... tem, tem água, tem suco. Tu quer uma água? Quer um suco, alguma coisa assim? Eu vou aceitar uma aguinha. Uma aguinha? Faz uma mão para nós, por favor, Juliano. Juliano com o nosso secretário. Vem ele de novo com uma mão. Eu não quero uma mão agora, cara. Tô na carne. Tá, eu te dou uma mão depois. Tu já vem me sacaneando na viagem, né? <laughs> eu vou contar. O, o Daniel se ofendeu. Vejam, vejam se, se, se isso não é uma uma, uma uma mente maldosa, uma cabeça... Que tem maldade na pessoa Pra música é normal Depois nós vamos explicar o porquê Eu, humildemente para ajudar o nosso trabalho aqui E para convidá-los A convidar os amigos para que estivessem claro. aqui com a gente Fui fazer um vídeo No um stories e tal Pra chamar o povo E eu no vídeo disse Inocentemente que nós ia encher o canal do Daniel Convidei vocês para que Enchêssemos o canal do Daniel. E ele se ofendeu comigo, não. Eu cheguei... não, não, não. <laughs> deixa eu me, não, aí. Deixa, deixa eu falar. me retratar. É, deixa eu me retratar. isso foi depois que tu chegou aqui na frente do portão, e... olhou para mim e disse assim, ó, posso botar aí dentro? <laughs> ah. Aí ah. na hora eu falei da história do canal mas, também, mas, mas a... já vem me empunhando lá, mas a... Do mas a cabeça do ser humano, Falou é o problema? Abre que eu quero entrar. E aí, como se não bastasse, Ainda eu disse para ele que tinha um, um carro na frente e o portão aqui atrás faca. Eu disse assim, escuta, cabe mais um pouquinho, falei para ele, entra mais um pouco. O homem se ofendeu comigo, entendeu? Por dois toques tu não volta é, embora. É, é, muita, é muita maldade na cabeça e se a pessoa. É pessoa sabe o que é, meus amigos, e se é a pessoa que é arisca. Pessoa que uhum. já levou uns tratos assim meio maltratado por aí. Ah, é? Tá. Já levou umas, umas rasteiras da vida? Tá bom. Porque às vezes o cara não espera. Tá bom. E aí dá nisso. Pessoa a volta é, vem. É o famoso gato escaldado. Daniel Vargas. É, mas não é, não, é só eu, não. Pô, o rapaz já veio me sacaneando desde sair do de Tu sabe de couro. quem que eu lembrei? Agora, agora ah. eu vou falar o. o a... Vou ilustrar melhor o que a gente tá falando mas, aqui. Manda, manda, manda. É que na verdade tem, na, no meio da música tem muito dessas. Passar eu, eu a perna acho pelos amigos. Eu acho que o, o cara que, que mais disseminou a pulha, que eu chamo, eu chamo de pulha, pulha né? Uhum. Empulhar a pessoa, sacanear a pessoa, zoar, ou seja lá como. Chama-se Leonardo. Ou o velho Leonardo, como, muito, como muitos uhum. conheciam. Que. Outro, outro artista que eu tive o prazer de. De conhecer e interagir por, por algumas vezes, o Leonardo não te falava boa tarde sem te empolhar. Já, desse de, de Ele isso? chegava aqui, ele chegava aqui, e já te dava a mão e ele já, ele já, ele já te lançava uma pulha. Ele já te lançava uma pulha. Alguma coisa ele já, já achava um, um, um jeito assim, sabe? Ah, sei lá, eu. eu... Tchê, eu entrei aqui por trás, eu tô certo. <laughs> ele já vinha botando. Posso passar aqui? É uma coisa assim, uhum. né? Umas coisas assim, do nada ele já chegava te empolhando, né? E aí todo mundo já sabia, já começava a rir, né? <laughs> Normal? Sempre, sempre, sempre. O velho Leonardo é nesse, nesse pique, né? <laughs> mas a gente acaba falando as coisas inocentemente. Né? É, mas. Vou é... tomar um bolinho. Tchê, tem um, um outro baita parceiro, baita amigo aqui. Que tá na escuita. Manda. Aliás, é um casal. Hum. Grande artista, grande gaiteiro, uma figura incrível, um grande irmão. Ó. Luizinho Correia, conhece? Não? Botei na minha lista de transmissão hoje, Luizinho. É. Eu, eu vou, a, a, o Luizinho tá vendo aí. Hum. Luizinho! Ó! Aqui, ó. Aqui não! Aqui, aqui não! <risos> <risos> ah, mas daí, mas... vai! Depois eu que sou meio sujo da, da história! Hum. Não, eu botei na lista de transmissão com o Luizinho, porque me, me passaram o contato dele e disse que o homem tem história eu quero o Luizinho, o Luizinho e a Cláudia. Daí. A Cláudia. Estão tá, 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 na, na escuta? Estão na escuta. Que mandaram aqui, ó. Um abraço para vocês, o Luizinho. É, enfim, não, não tem nem como uh, uh, resumir aqui o, o artista, a trajetória desse homem. Vamos resumir da seguinte forma. Ele toca com ninguém menos que o Gosto da Fronteira hoje em dia. Nada mais, nada menos. É, então vocês já tirem uhum. a base, né? Um abraço Desse... isso, E outra? Não uhum. quero megavar, né? Não quero me... É missioneiro Não quero megavar. Da onde é? quer? Que Missões, dizer? né, tia? Eu, <laughs> Como... nem... eu nem digo nada, eu sou da Grande Porto Alegre? Imagina <laughs> tu que que sou é um amigo. missioneiro de Porto Alegre, É, sou da Fronteira de São Leopoldo com o Novo Amor. <laughs> Top o, progr o programa, mano. Sucesso, abraço para tipo Lincoln, marrom. Conhece esse gaita tá ponta? Mas olha, -te, como, como diria o velho Leonardo, só por fora. <laughs> só por o, fora. Ó, aqui tem o Velho lá de Livramento. Sou fã, meu ídolo. E principal referência. O tchê véio lá de Livramento. Tchê o véio, é, oh, Kefi, um abraço pra o bagulho. Que Tô só aguardando. Ele vem final de fevereiro. Vai Esse tá, aqui. tá, esse tá no, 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 no teu privado aí. Isso, estamos no WhatsApp no, no, no aqui. No WhatsApp? No eu vou comendo, vai mandando abraço. Vai, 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 firme. Mandar um grande abraço, irmão Zé Leandro, grande cantor do Rio Grande. Aí tá sim. Aí? Né? Tamo, tá, lá, tô aqui, ó, mano. É Mais e tudo. Zé? Aqui. É brincadeira, tio. Não, vou te contar. Mandar um, pe... um abraço pessoal aqui, ó. Deus Estamos ligados, grande nome da música gaúcha, Lincoln Ramos. O Maurício foi a família foi conosco sempre. Meu amigo William lá de Canela, Canelas trabalhando e olhando o podcast. Obrigado, William. Aquele abraço. Pessoal de Canela nos acompanhando aí. Quem mais aqui? O Renatão Baixista dos Mateadores. Ô Renatão, velho, aquele abraço, meu galo. Abraço, cruzados dos é, mateador. Eu tenho um áudio aqui, eu tô com medo de largar, mas eu vou largar, vamos ver. Ai, ai. Ai, é. ai, ah, falar nisso tem um cara que quer um DNA aí, meu. Ai, ai, ai. É. Começou. E é contigo. E tava demorando. Ele quer o DNA. Diz que tu é o pai. Vamos encarar. É. Quem quer? Vamos ver se você sai aqui. Botar o volume, Bu. Mas não esqueci de ti, tá? Aí ah, ele. É o... <laughs> ele mandou o um áudio do. do, do da, da vinheta que eu pedi pra ele. Ah, não, tranquilo. Mas ele deve estar tá olhando lá também. O hum. Léo, o galchão de apartamento. Quando eu mandei a agenda pra ele, olha só como é que é. Quando eu mandei a agenda pra ele, ele disse: Não, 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 me bota na quinta-feira ali. O Lincoln tá na terça, eu quero na quinta, quero na quinta. É meu filho? Não, é. Ele é diz, meu filho, eu reconheço. Reconhece? Ah, então eu preciso dele, né? Ah, tá ele bem. não sabia. É? Ele não sabia. Como é que foi esse batizado aí? Então, ele chega. Aí, cheguei pra ele assim. Nos encontramos uma Uma dessas quarteadas da música gaúcha por aí. Sim. E eu disse assim: Tia. Tu sabe que tu é meu filho, né? E ele disse. Sim. Ele começou a rir, né? <laughs> Ficou sem jeito. É, meu filho, né? É o chão do apartamento, é, né? S sabe de quem é essa música, né? Eu falei pra ele. Assim, lindo, é você... Sorriso amarela, é? Amarela, diz, pois é. Então tu. Tem que dar benção pro pai, né? <laughs> Toma que te mandaram. Ah, um tal. abraço, querido. Esse louco é violento. Sou fã demais. Violento. Rafael pai. Rigueira. Violento. Violento, violento. Esse louco é violento. Eu nunca fez é mal a que... ninguém, cara. Fora as pulas que o cara fala, por é. né? O resto é. Grande Ayrton Dornelles, grande Gaitaponto lá de Santiago, tá aqui nos acompanhando, um grande abraço aos amigos. Grande um abraço, Ayrton. Abraço, Ayrton. Aí, tio Ayrton, que pessoa, cara. Isso aí, Deus o livre. Só junta coisa boa, é isso que é bom, rapaz. Deus o livre. Pessoal compartilhando lá nas redes. Ai, Meu pago sul, ah, o pessoal do WhatsApp, um abraço pra turma. E o pessoal lá pro Prosa Verso e, e Canha. Eita, nós! É trago, não é canha? É trago! Ei, abraço pra turma! Aqui, ó. Hum? O pessoal compartilhou lá aqui, ó. Aí está o 171 original. Quem é que falou? O Manfio botou lá no grupo de uma, de uma turma. Que nós somos do. É a turma antiga do Geração Sul. Ah, sim. Entendeu? Sim. E ele botou. É o 71 original. 71, a música. E nós gravamos o 71. Vocês o... gravaram, cara. Nós gravamos. Que desastre, cara. <laughs> Mas por que desastre? Porque é bom. Ah, mas é é um claro. desastre, não bom. Oi, eu vou dizer, <laughs> rapaz. Tinha que ter emoção da turma quando rodou na liberdade. Como é que era o bailão da liberdade? Como é que era ba o... É, acho que o... tinha o um bailão, um bailanta. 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 Lá, ah, nós. É né? Vou falar em desastre ah, tem. Ah. Quem quer? Não, eu abria que tava com som. <laughs> ah, lá, o Manfio que botou do 7-1, nós tocava junto na geração. Vou falar em, em, em desastre, é... <laughs> vou falar de mais um são Luizense que tá aqui. Mano. Mas vão tomar conta do mundo? É o plano, na verdade. Ah. São Luiz Gonzaga. As missões vai, ab ab vai abraçar o mundo. Entendeu? Vai, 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 vai se espalhando assim, os missionários. Pode ver cara. já tem missionário em todo mundo, que é né? Canta, é. A hora que der o comando. <laughs> Aí deu! Ferro! E, e esses aqui, ó. Esse aqui que eu vou falar, esses aqui. Esses aqui tem força, tio. Manda. É, o Leonardo Ferreira, que é o Leozinho. Uhum. Estão aqui, ó. E tem a família lá, né, tia? São meus primos, né? Ah, Esses são primos por, por parte do pai, o Léozinho. E eles têm a família Oliveira lá. Uhum. Cleverson Oliveira e família. Eles Exatamente. Uhum. E agora é. eu liguei o nome da pessoa, né? Exatamente, ele. Um amigo. abraço, pessoal. Que são mesmo, né? Todo mundo lá. Que família estamos boa de acompanhando. música. Que família boa de música. Esses aí tem um trabalho incrível. Quem não conhece, procure. Os procure na, na, na rede social aí. Vocês vão se deparar com um fenômeno. É. Realmente. Fazem um trabalho musical incrível. O Gurita é um trator de gaita, né? Eles Descomunal, são... Descomunal, né? São, eles são um fenômeno, né? Então, muito assim, bom. Tinha é... uma coisa que a gente comenta muito aqui, Lincoln, e eu já já cheguei na, nas primeiras entrevistas, eu já cheguei na a conclusão. Como, como um missioneiro, a região missioneira, fonte de músico bom, e que, tipo assim, engrandeceram e valorizaram muito mais a nossa música gaúcha. Acho que 80% da música gaúcha a gente deve aos missioneiros. Devido a essa mão, é, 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 esse, é, esse eu, dedo a, missioneiro é, na a a nossa, a nossa região lá, ela, ela tem o... Digamos assim, a, a veia cultural é, é, é... Tem até a ver com, com o que a gente falava anteriormente. Tem um, uma, uma... Digamos assim, o um missioneiro... Talvez pela pela miscigenação, né, pela mistura de raças, pela colonização, pelo fator de ser uma região jesuítica, né, uhum. muito ligada à cultura. Então, talvez por isso tem essa expressão cultural tão forte e, não e tem... muito musical, né? É muito musical, né? É, enfim, poeta também grandes poetas, a exemplo do Jaime, né? O Jaime, o Jaime, tá louco. O Jaime Caetano. Jaime Caetano enfim. Só para começar. É, né? é só uhum. para não. Não precisava falar mais ninguém. É. Então, realmente, isso é, isso é, é, é inegável. A nossa região lá é uma região muito rica. É um celeiro, né? De, de, de grandes artistas. Não, grandes, te, não um, tem músico missioneiro que não tenha saído lá que não seja bom. Grandes é, músicos, é, grandes músicos. É, é, isso é uma. É, é inegável, né, uma é uma verdade. Né? E como tem uma identidade tão grande. Própria, né? né? É própria. Porque tu escuta o. o, o... O, o tio Pedro Hortaça, tu escuta o Jorge. Cara, não tento não saber que os homens são missionários. Sim. Aquela, aquele jeitão de cantar, aquela, Sim. aquela, aquela essência, aquela, aquele cheiro de, de terra que eles trazem no cantar é diferenciado. Tu não sabe tem? que eu escutei é, eu, eu, a gente conversando sobre isso e, e enfim, chegando a algumas conclusões. A gente trocou essa ideia uma vez com o Lê Vargas ah. e o lê como ele é um estudante da, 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 da voz do canto uhum. ele é um professor né e cantor do Tiguri como vocês bem sabem é, falávamos a respeito da, da, do fator antropológico que uhum. explica muito disso né e, e, e ele me trouxe até essa esse estudo me mostrou de outras regiões do mundo inclusive né? Dessa a questão da caracterização da voz de cada região. É, e, e, o por, e o porquê disso. Uhum. E aí começamos a, a conversar, assim, ele começou a citar os porquês e tal, que as pessoas acabam falando mais forte, muito por ser uma região é, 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 pouco habitada e, e vão. E, as instâncias moravam muito muito longe, e para se comunicar tinham que falar mais alto. Tá entendendo a, uhum. a, a lógica? Isso tem uma lógica, né? Claro que tem. E aí acaba acaba, é... acaba influenciando isso culturalmente né? no desenvolvimento daquela raça. É. Né? As pessoas podem ver na nossa região lá, realmente as pessoas falam mais forte falam mais Sim. suave, tu pega de outra região do, do Rio Grande mesmo, por exemplo, as pessoas falam mais mais, manso, mais suave, mais, mais, suave, mais né? manso. Aí, daqui a pouco tu encontra o mesmo. Mas e aí, che? que tal? Bota é, pra fora. Né? É um troço <laughs> que que é assim e, e e tem e tem tem muito fundamento esse. E essa identidade vem para música, é, pra interpretação. Até mandar mais uma vez um abraço pro pro Lei e agradecer por por trazer essa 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 análise, né? É para a gente em forma de, de estudo da, do, enfim, do, do, da voz né o estudo do Sim. do, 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 do voca, da, da ciência do vocal né querendo ou não é uma identidade vocal né é exatamente identidade e, vocal e, e cada região tem isso aí Estou analisar no Brasil todo né cada, cada região tem desde o do, do seu dialeto dentro da língua portuguesa a sua e a sua característica focal né eu, eu me lembrei agora que meu deus o beto só voltava a bater em mim o beto lá dos mateadores sim o friso o friso Nanico não é rio grande é rio grande na nico br na nico fala certo na tô falando errado na nico por causa da questão da da da, da região da região né da chei daí eu fui indo foi pegando foi pegando daqui a pouco o meio que me achei e não e, e ficou sim entendeu aquilo tu trouxe mais, assim, pro teu pro, pro teu dia a dia digamos assim o meu assim. dia a dia justamente é é. E é uma coisa que quando eu comecei influencia tava, influencia quando eu comecei com a turma da, da de São Leopoldo do Grande Porto Alegre geração sul era tranquilo é, sim, ah, sim. se me presta algum mina é, é. né e daqui a pouco tu cai naquele negócio mais mais chão mais essência é. e tu pum e é onde casa nós comentamos até mandar um abraço pro Fischer aí que tiver olhando o, o Dieguinho, Palito, o velho Diogo. Ah, o velho o Diogo nos deixou agora há pouco tempo, mas é, ele chegou para mim e disse: Ô oh, meu, tu não tem que estar tá cantando isso aí, cara. Tu tem que botar o gauchão, cara. Bota a bombaixa e tal. Denã, capaz, seu Diogo, bota o um galchão e vai. E aonde é eu me identifiquei e me achei. Sim. Foi naquela veia ali. Exatamente. Incrível. E eu me identifiquei como pessoa. É, né? é, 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 uma, co é uma coisa que, que a pessoa já, tá, já traz internamente, né? É. Aquela. Aquela afinidade, e às vezes nem sabe, né? Precisa ser exposto aquilo pra tu ver assim. É, isso é natural de qualquer pessoa, em qualquer função, mas falando da, da nossa função musical, às vezes tu transita por, por vários vários gêneros, né? É. Até tu. É isso aqui que eu, que eu gosto: achar e, e, incômodo, e comigo, por exemplo, não, não foi diferente. Eu, eu, eu fui. É, é, sempre músico, digamos assim. Nunca um, um artista de frente. assim, Quer dizer, acabava se tornando naturalmente dentro da, da, dos grupos, mas não como uma coisa imposta por mim ou, ou pelos grupos. Né? Eu sempre fui aquele músico, o gaiteiro que canta lá e tal. Uhum. Mas sempre tinha o, como diz, é, a, a americanizado, americanizadamente falando, o frontman. Né? <laughs> sempre tinha o cara que era o, o frente. Né? Sim. E... Então... Essa, a, a gente acha o, o, o lugar onde a gente fica confortável. É. A gente se acha Então eu fui música. agora seguindo o raciocínio que eu tinha perdido o, o, o mil da feada, como diz, claro. o fio da meada. Por isso que eu larguei duas palavras certinhas. moeu eu, a pau, me, não, trou não, me trouxe de volta pro ah, trilho. Ah, puxa! É... Eu participei de, de, de vários grupos e, e dentro mesmo da música gaúcha e e com os nativos, que a gente tocava de tudo um pouco. Então tu vai aqui, vai. E, e mesmo em, em, em trabalhando no estúdio, tu. Uh, por exemplo, teve uma época no estúdio, vamos dizer aí, de 2005 até 2014. Agora. Ah? O que eu mais gravei na minha vida foi música sertaneja. Entendeu? É. Claro que sim. Bah. Claro que sim. Eu gravava para cada dez músicas que eu gravava, Gaita, etc, era sertanejo. Entendeu? Foi naquela época do, do da ascensão da música sertaneja. Sim, vai, tá Então, o que eu quero dizer com isso é que tu transita por... Como músico, né? Uhum. Como músico de apoio, ou seja mesmo cantor participando de um grupo, tu transita por, por vários... Por várias uh, vertentes da música. então tal. Consigo... daqui a pouco, cara, daqui a pouco tu Peraí, mas o que que eu sou? É, tu senta aí. É. E... Então, e, e comigo foi assim, chegou uma época que, né? Isso acabou falando muito alto, né? E aí o cara busca, passa por cima de, um, de umas coisas e tal e, e faz umas escolhas difíceis, porque às vezes a, a tendência é como como profissional, às vezes não seria isso? Sim. Mas tu meio que finca o garrão, não? Pera um pouquinho. A minha verdade é essa aqui, uhum. então eu vou, pelo menos, brigar por ela, né? Daqui a pouco o cara, como músico, é que nem uma vez. Vou, vou dar uma, outro exemplo aqui. Eu fui tocar uma vez com, com, com o Grupo Candeiro. Sim. Foi uma... É que não, não, nem chegamos ainda... Não chegamos a... a, a não na chegamos minha... na metade da história. É, não, senhor, não é? chegamos... <laughs> da, da minha trajetória, não chegamos na época do, do camperismo, né? Mas, enfim, né? Eu vou dar uma pulada. Em 2000 e... É, 10, é 2010, 2010 eu trabalhei com o Grupo Candeeiro. E o Grupo Candeeiro é um grupo originalmente gaúcho, mas que hoje faz um som mais aberto. Uhum. Quer dizer, totalmente aberto. É um, é um grupo sertanejo, digamos Sim. assim, né? E toca música gaúcha, e muito bem, toca um baile, toca um de tudo no baile, mas como gênero dá pra dizer que, que é sertanejo, pop nacional, de, sei lá. Enfim, já era assim na época, né? Gravava as vaneiras, coisa e tal. e... Como, como vestimenta também eventualmente tocar bruxado mas geralmente de roupa normal né? e as pessoas me cobraram isso na época ah, é? me cobraram muita gente me cobrou e mesmo na época dos nativos também mas na época do candeeiro que eu lembro assim para dar o exemplo e, e mas tem uma coisa que que também aí tem um outro lado que é o lado profissional que a gente também tem que defender né a nossa bandeira é. porque tu é um músico é tradicionalista e isso que eu explicava para as pessoas eu sou um tradicionalista de coração me criei dentro da tradição dentro do Ctg como profissão eu sou músico se eu puder é, aliar os dois vai ser é, é um sonho né agora como músico se eu precisar que nem eu, muitas vezes eu disse se eu precisar tocar forró se eu precisar tocar rock e souber, é claro, né? Se eu tiver uhum. a capacidade, mas enfim... Se eu, se eu precisar, como acabei de falar aqui, que gravei muita música... E gravo ainda de tudo Sim. que é coisa dentro do estúdio. Não, não tem bandeira, como diz, claro. né? O estúdio é, é universal, né? É... Então, mas as pessoas, elas, elas tendem a, a ter rotular, né? Uhum. né? As pessoas é. tendem a ter, a ter rotular e muita gente cobrar... Ah, mas tu não pode tocar sem bombacho, não pode tocar sem lenço e tal. É. Eu dizia, ah, meu amigo, vai com calma, porque eu tô me virando, né? Sim, eu é. tô trabalhando, né? É. Então, é aquela coisa, eu explicava, ó, eu eu tenho a tradição dentro de mim que, que jamais vai se apagar, mas se se a lógica do meu trabalho em algum momento me levar para um palco que eu tenho que tocar forró, vamos tocar forró Sim. e com amor, porque claro. eu sempre, sempre deixei isso muito claro assim, no momento que eu tô no palco e, e sou músico e, e tô lá fazendo isso eu faço de verdade Sim. Viu? não interessa o que, que eu tô tocando né? mas aí, claro, aí chegou um ponto que da, da, da minha trajetória que eu pensei não, agora, agora eu, vou, eu vou aliar a, a, vou trazer a Digamos, a minha raiz, da onde eu, da onde eu saí. Sim. Né? E vou trabalhar com isso, né? Dentro da, da minha verdade musical, né? E estamos lidando, né? <laughs> e daí foi o Candeiro, daí já veio pro camperismo? Não. Não, então, em 2004, final de 2004, eu fui pro camperismo, né? Aí fiz de 2004 até início de 2010. Ah, seis, é, cinco anos e pouco. É, quase seis. É. Aí. Fiquei um ano lá no, no Candeiro. Uma uhum. baita fase, uma baita experiência. Teve o uma Caldeirão tu, também, uma turma... foi antes do Candeiro? Foi antes. Não, foi antes do campeirismo, do camperismo, João Luiz. Ah, foi o Candeiro ou é o Caldeirão? Eu, é, não, é o não, é, não, não, não. não Foi nativos. Uhum. Aí teve uma fase ali que eu fiquei é, tocando, fazendo freelance. Toquei uma, uma época com o Alto Saldanha. Nessa época que a gente, enfim, fiz uma amizade muito grande com com Mimoso, Mimoso até hoje Sei. grandes grandes amigos desde aquela época e aí depois sim aí depois eu fui para o João, João Luiz em, do, em 2000 e final de 2004 aí de, de 2005 até 2010 e lá uhum. aí 2010 saí fui para o fiquei um ano no Em uhum. 2011 voltei para o e daí fiquei até 2016 mas eu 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 reforço é fase lá que, que a gente teve com o Grupo Candeeiro foi uma fase maravilhosa, assim, uma parceria muito bacana, os guris. Sim. Uma parceria, assim, uma maneira de, de, de trabalhar na estrada muito acolhedora, assim, Sim. Tá? E... Aquele clima família. Exatamente. Reunião, Era tal, muito, é muito bacana. Muito foi uma, uma fase, pena que a gente não, não, não pôde seguir, enfim, é, vezes, hum. a, os, os objetivos e coisa e tal, e às vezes daí tu como uma escolha e outra que tu é obrigado Sim, claro, quando claro. chega na, em, em certa situação e aí acabei retornando ao camperismo e, e até até outubro de 2016 tá? e, e agora aquela a, a pergunta que, que muita a gente que não quer calar. é e muita gente se faz também o que o que, que qual foi a decisão assim o que, que passou na cabeça de parar com o camperismo porque querendo ou não tu botou uma identidade é. Grande dentro do campeirismo. Na verdade, na verdade. É. Que é. nem diz o, nem diz o... o Jaime na... no... no final do Buchincho, né? Ah. Aquela. A... A... a poesia do Buchincho. Depois ele botou um verso, né? Que diz, né? Essa pergunta me é feita cada vez que eu declamo. <laughs> que ele pergunta, né? E a China? Aham! <laughs> As pessoas me questionaram, me question... agora não, agora não mais, mas me questionaram muito, né, porque não entendiam, né, não entendiam. Talvez quem não, quem não... Quem não ouviu uh, a história, e eu... enfim, eu contando a história, eventualmente, ou mesmo o João Luiz, uhum. de alguma forma, é... não, ente... não, entendi... não entenderam, né. Tchê, é... é... Tem uma questão que, que, que é meio oculta, digamos assim, quando um músico deixa um, um grupo, né? Sempre tem um porquê. Sim, claro. Né? Nunca é do nada e, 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 e tipo assim, uma coisa que que, que que eu até tenho uma bronca. Não, não é por uma satisfação que tu sai de um do grupo. Ninguém sai. Ah, satisfeito, coisa. Eu, eu até eu até fico assim, mas, mas isso eu entendo, veja bem, eu entendo que é um fator político e faz parte do, do processo. Sim, tô... mas eu <laughs> eu dou risada muitas vezes sozinho e veja bem, não é, não, não foi o que aconteceu comigo e com várias situações que acontecem de, de colegas que deixam o grupo tudo certo, tudo ok, mas sempre tem um porquê. Sim, né? Você, tu não, tu não, não quer mais viajar, tu. tu enfim. É, ah, o um motivo tem que ter, é, lógico. Entendeu? Claro. E, e, enfim, aí eu, as pessoas botam lá na rede social: ah, com o coração apertado que eu deixo, o Fulano e tal, o grupo e tal, e minha família, e eu amo demais, e babá, não, vem com história. <laughs> Conversa para Boi dormir, tem que Não, ter um motivo, tipo história. Claro. Não, mas cara, agora é, é, dando essa descontraída, é, o que que acontece e, e, e que eu sempre falei é, da, da, da minha saída do camperismo, ciclo, uhum. entendeu? Ciclo. Como tudo tem, tudo tem um início, tudo um tem, meio é, e um fim. Tudo tem um ciclo e, e, e chegou um momento que essa, essa coisa de, de eu ter o meu trabalho deu de falar com a minha voz, de eu cantar com a minha voz, né? Uhum. Isso aí se, se tornou muito forte, ganhou uma força muito maior que qualquer outra coisa, qualquer lógica, né? Sim. Porque as pessoas que olhavam e, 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 nos, e, e muitos da nossa volta, né? Nossa, eu ouvi muita coisa de, de julgamento que as pessoas têm essa tendência, essa característica de julgar, né? Verdade. É o ser humano tem isso, isso é uma falha e na verdade é um, é um trabalho diário que a gente acaba fazendo. Eu acho que todo mundo deveria fazer esse trabalho dentro de si, diário esse exercício de, de tentar não julgar, não julgar verdade, as pessoas. Verdade. Mas a gente tem essa tendência, isso é do ser humano. Sim. Né? Acaba enfim, acaba Sendo mais forte que a pessoa, mas, mas então eu, eu recebi muito isso, né? Eu, ah, mas tu é louco, isso aqui. Os mais corajosos falavam e, e, e a maioria falava ao redor, né? Uhum. Mas a gente acaba sabendo e tal. E não entender, porque uma coisa que estava funcionando. Tudo certo. Não teve briga, e não teve mesmo. Sim. Não teve briga. Não. Só simplesmente cheguei pro, pro João, que é o patrão, digamos assim. Sim. E... Tchei. Eu vou, vou, vou fazer outra coisa. Não, tô, não vou ficar mais no grupo, vou inventar outra coisa Sim. e tal, E ele entendeu perfeitamente. Né? Posso te fazer uma pergunta? Pode, claro. Tu ouviu a entrevista do teu irmão? Não. Não? Não ouvi. Ele falou a mesma coisa de ciclo. Ciclo? É. Que tem início, meio e fim. É, é... é aquela hora que tu bota na ponta do lápis acho que meu ciclo aqui se terminou é e, e não Falando é a mesma e, coisa e não é nem o final do ciclo lá no campeirismo. era o meu meu ciclo que tinha que começar uhum. entendeu automaticamente tu tinha que te desligar para era um, ver, então... é, exatamente fazia claro. parte do processo de eu fazer o, o, o meu trabalho eu ter que abrir mão claro. e ficar lá sim entendeu e foi assim e, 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 e prova disso prova que não era nada é, com o grupo que teve, graças a Deus, houveram outras propostas. Já na época e na sequência dos Sim. meses ali, veio, vieram, vieram convites, vários convites de colegas de conjunto que vieram é, me convidar para fazer parte. E eu, eu agradeci, é, eu tive que agradecer, porque eu como como hoje ainda né eu acredito enfim no meu trabalho acredito nisso nesse ideal né sim e mas não é não é um, um demérito um desdém de trabalho de ninguém muito menos do, do, do meu trabalho no que é uma coisa que eu digo assim eu tenho um, um extremo orgulho do que eu fiz lá é justamente entendeu extremo orgulho do que a gente fez com, com ao, ao lado do João a gente tinha tinha e tem na verdade né uma coisa que, que, que as pessoas comentam, né? Que, que a gente no palco funcionava demais, né? Sim. Sabe? Tinha um bate-bola, um negócio. E, é que e... nem namoro, química. É! Tinha e química. E que pá, negócio olhar, e o pá. negócio é, é. é violento, cara. Né? Funcionava, e, enfim. Mas só que chegou um momento que eu tinha, eu tinha que, que abraçar o meu a minha a minha estrada ali e, e seguir adiante né cara não tem como fazer uma gelada assim, sem quebrar a casca exatamente porque... e assim como o conjunto do, eles dele também seguiu muito que bem tem ainda tem um time lá Sim. feroz né é. cara uma turma violenta lá dele é porque de bons a gente a, e tal. como Boca a boca pega, né? Ah, brigou, quebrou o pau com o João, mas no, não sei o quê. Normal, bah, normal. como tem disso? Quer ver eu quando normal, a, os obrigado. mateadores? Ih, brigou, se desentendeu com alguém. Se desentenderam, qualquer. discutiram. Ah, de é. Aí daqui a pouco vem até alguém dizer, não, mas eu vi eles discutindo um dia lá no final ah, do parque. É. É. <laughs> é, Tá pior que a mídia. É, é mas é assim, a notícia cara. Ruim mas é isso rápido. faz parte. Isso faz parte, né? Porque as pessoas também buscam a... a, a... Eles têm que... Que atribuía alguma coisa, buscar uma explicação. Já uma coisa que, que me incomodava nos primeiros, nos primeiros tempos era, era as pessoas vinham me dizer. Mas depois eu fui entender que aquilo não era para me desmerecer. Era a forma que elas tinham de explicar o carinho pelo meu trabalho. sim Que era o quê? Chegava e dizia assim. Ah, tu tá com o teu trabalho, né? Ah, mas que pena que tu saiu lá do camperismo. Ah, era tão legal. o Teu lugar é lá. Bah, me irritava, cara. Eu imagino. Eu me imagino. irritava demais. E nada que veja. A pessoa de... gosta de mim. Acabei mas não de quer dizer. Que eu minha acabei relação. de dizer aqui. Não é. Não é nada de de, de de tipo desdém daquela época lá. É que agora, poxa, eu assumi um outro ciclo. Eu Sim. quero que a pessoa me reconheça aqui nesse ciclo. Entendeu? Claro. E as pessoas são muito apegadas. As pessoas são muito, principalmente, visuais. As pessoas acostumam a TV ali. Elas querem TV ali. Fora dali, elas. Não interessa isso aqui, eu quero TV ali. É. Tinha muita gente que ia, no... foi no meu baile. Eu toquei. Ah! Ah, pô, tá bacana, o grupo e tal. Tá... Ah, bah, mas lá no camperismo era outra coisa. Né? <laughs> e aí eu disse, sim, era, era outra, outra coisa, coisa. Claro. <laughs> Era outra. Assim como também o João Luiz já me falou, me, me, me testemunhou, também o, o, o vice-versa dessa ele que falavam lá... para ele justo claro, ah não acontece. pois é alguma... Bah, mas sem o lincoln né ba sem o lincoln não dá é Bah, tu tem que trazer ele de volta Como é que pode Bah, né? porque não sei o que mas mas daí depois ah, também <laughs> é e de, depois eu fui entender isso o porquê porque primeiro as pessoas têm um carinho por ti claro têm um carinho por aquele trabalho e tem essa coisa do, do, do costume, né, as pessoas acostumam, a coisa que nem eu disse, é do visual, né, é. as pessoas são muito isso, né, e bah, mas eu me irritei, eu acho que até saí meio atravessado pra algum que me falou isso, <laughs> saí, eu disse, mas tia, mas tu, tu tá dizendo que, tu... mas tu não é meu fã então, tu não gosta de mim, tu não é meu amigo, Porque se tu não quer meu bem, não, não, não quer ver, a, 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 não... bah, eu, fui, eu acho que eu fui meio mal educado com algum assim. Ah não, mas não é isso que o Tony falou, não, é isso, sim! <laughs> Incorporou! Mas passou, isso é fase, né? Isso é, sim. É, é natural, né? Depois que eu, eu entendi esse processo aí, e hoje em dia, é, só, só, como eu disse, só, ficou, só ficam as, as, as coisas boas, né? E, Maravilha. E, e, e isso tudo soma, né? Isso que é bom. Saiu de lá, mas soma. Soma. Na, na, na estrada do Lincoln, claro, somou pro João, claro subiu o Campeirismo. Todo mundo ganha, claro só que, que tem sim. os seus ciclos e o pessoal tem que entender claro, isso. Claro, claro que sim. É, o pessoal muitas vezes fica justamente batendo na tecla, né? Ah, mas tu tinha que estar tá lá, não é a mesma coisa? É, cara, tu já, não, tu já pensou que... se se, né? se tudo fosse assim, por exemplo, o João tinha que estar, tá não tinha barbaridade. Nós não teríamos. Vamos jo... é, dar um mesmo. exemplo. O, o Walter Moraes tinha que estar no Serranos. Justo! Uhum, é! Entendeu? <laughs> eu, eu sou um, sou da época do Walter no Serranos, né do, do Sim, Kiko mesmo, do da Kiko, primeira vez que, claro. que saiu, né? A gente ficava. Então, se a gente parar para pensar um pouco, a gente mesmo já fez isso, né? Ah, não, Uba, mas <laughs> é, é o Serranos sem o, o Fulano não é mais a mesma coisa. É. Ah, os mirins sem o Fulano não é mais a mesma coisa. Não, te segue! Sério? Né? Segue, dá um ajeita aqui, ajeita ali E dali a pouco, claro que Claro que Por exemplo, eu fui uma figura que tive 11 anos, digamos De duas fases somadas lá no camperismo 11 anos sim Então, não é uma coisa assim que tu, tu, tu Tira um, um pneu aqui, bota um pneu novo E, e vamos embora é. Entendeu? É uma coisa que Vai encaixando, né? Tu, não tá só o teu toque de gaita, tá a tua imagem, a não, tua voz, tá a tua tá, pessoa. Tá toda, toda aquela questão, tá toda. né? Qualquer artista, qualquer músico que é, que é substituído, tem proporcionalmente, é. né? proporcional. Mas existe essa, essa adaptação, né? Então isso é, faz parte do processo. Sim, sim, sim. Não, é normal. O povo o povo dá uma estrupicada, mas vai. <risos> <risos> ah, Luizinho Correia, um abraço Daniel Outro para ti, meu irmão missioneiro, é o Luizinho. Eita, nós. Eu tenho aqui, eu tenho um aqui que vem me, ai, Maria, eu tô dizendo que vocês vão tomar conta do mundo. Eu não sabia, eu nem me lembrava mais. Não esqueça que eu também sou missioneiro de Palmeira das Missões, o Manfio. Stave, viu? Ele tá em Stave, é outro, né? Do clã de vocês que depois vocês vão tomar conta do mundo, Palmeira das, Esse das Missões. Esse aí, contamos contigo, Mafro. <laughs> é uma figura, tá louco. Lincoln, teve uma. Eu posso mostrar uma foto aqui? Será que vai dar para ver? Claro, acho que dá. Ó, então, agora eu só vou ilustrar uma história que eu contei hum. aqui. Lembra que eu te falei quando eu cheguei para tocar o meu primeiro baile lá no Paraná? Sim. Um abraço especial. Luciano, um baita amigo, chegou a conhecer o Luciano em Curitiba, Tive lá essa semana. Vou dar um abraço pro meu compadre também, que deve estar aí, compadre Juliano Floriano Eu estive em Curitiba essa semana. E... Mas o que eu falei do meu primeiro baile que eu toquei uhum. em Curitiba, que eu cheguei lá e tava o Michel com a família ah, do e com lin, o, o, o Linquinho piochado. Uh -huh. qual, é, qual é a câmera que eu posso mostrar? Essa aqui, botei no fala com automático agora. Olha, olha a camisetinha ali, ó. <laughs> que massa! Tá aí, ó, o Linkinho que lá, ó, nossa. esperando ó, a volteada Que show, abraço pra família tá, aí, mas... Michel, a turma aí Deve estar tá muito grande o Linkinho, mas, cara. Só imagina. isso aqui foi em 2017, final de 2017 então Que tem... idade será que ele tá agora? Temos, eu oh, acho que ele tá, deixa eu ver, o Linkinho deve estar tá com 4, 6, uns sete anos já Ah, que chura aí, manda aí, Michel, que idade que tá o Linkinho? Manda pra nós É, porque nós, né? eu, quando eu tocava lá, ela tá, ele nasceu? Sim. Então, aqui deveria ter um ano, mais ou menos, um ano e pouco, um pra dois. Mas tá um baita de um Michel. Tira, tá valendo aquela água. Aquela, tá valendo ainda aquela tirada, aquela tirada de água do joelho? Claro que eu tô. Então? Tu quer ir lá? É agora. <laughs> vai lá Os então. Corre lá. Corre lá, vai lá. Mandar um abraço, Web Rádio Pampa e Cordiona, meu amigo Brito, sempre conosco, também, meu Pago Sul, mais de 20 anos registrando os Fandangos Gaúchos, Santa Catarina, Paraná e Rio Grande do Sul. E a Molina. Molino Alimentos, o pessoal que trouxe aqui um pão de alho e um pão de cebola, rico em quantia, bom em quantia, tá bom? Então assim, ó, tu ouviu Molino Alimentos, o pão de alho, o pão de cebola. É uma maravilha, se tem queijo, é uma coisa assim, ó. Bagual e meio. E a linguiça também, né? A linguiça. Deixa eu pegar o nome da linguiça aqui, que eles estão de experimento lá, tia. Mas tá um negócio assim, ó. Bagual em quantia. Deixa eu achar a mulher aqui. Eita, nós. Cadê? Tá aqui. A linguiça Languinho. Ah, uma novidade que vem chegando aí da Molino Alimentos. Desde já convido a todos, o pessoal que tá aqui, que é amigo do. que é fã e amigo do Lincoln Ramos. Se inscreve no canal, ativa o sino de notificações e deixa aquele like que é muito positivo para nós. E aqui tu fica por dentro, né? Toda terça e toda quinta tem a turma da Gauchada chegando aqui. Quinta-feira, já vou fazer o comercial aqui. O filho do Lincoln Ramos vai estar com nós aqui quinta-feira. Léo, o gauchão de apartamento. Ah, será que ele vai trazer a Air Fry? Acho que não vai trazer. <laughs> Tinha aproveitar e mandar aqui, ó. Tem uns abraços para mandar aqui enquanto o Lincoln tá. Tirando aquela água do joelho, meu gurizinho, que tal? Tem que mandar um abraço pra uma turma aqui, ó. Que você faz presente entre nós aqui. Vamos achar, cadê? chama cadê? Fechou aqui. Sai daí, xarope. Aqui, apareceu. Sai pela. lá. Mandar um abraço pra nossa diretora. A nossa diretora que não está presente fisicamente, mas tá de olho nos detalhes. Renata Sarmento, ó. Beijo, minha cunhada. A, a, a nossa diretora A que tal? Lucas André lá de Videira Santa Catarina grande Lucas obrigado pela companhia meu irmão tamo junto Deus o livre tamo agarrado e atado até não poder mais obrigado pelo carinho de cada um de vocês aí ganhamos super chat hoje cara mais uma vez Michel da Cunha toda a família um beijo no teu coração obrigado por ter estado com nós aqui tá bom e a gente segue o fluxo segue o Lincoln velho tirou aquela água do joelho também. Depois nos quantos de chimarrão, né? Vou ter contar. Vou ter contar. Tem mais gente aqui. Vamos ver o Instagram. O pessoal andaram me marcando no Instagram aqui, ó. E nós já vamos ver agora, ó. Agora, na íntegra, que nem se diz, ó. Mandar um grande abraço a Daya Apolinário Manfio. Ah, Daya! Mandou aqui um story, ó. Já vamos colocar lá, compartilhar o story da Daya. Que tal, é Muito obrigado. Isso é bom, cara. Essa parceria é muito boa. Muito boa mesmo. Vanessa Nunes, um beijo no teu coração, minha amiga. Obrigado, tu divulga a gente aí, dá aquela parceria, velha baguala. Só tem a te agradecer, só tenho a te agradecer, tá? Queria aproveitar e mandar um grande abraço ao meu irmão que entrou em contato comigo essa semana aí, que nós vamos, né, nós vamos dar um jeito aí, ó. Vamos dar um jeito, vamos dar um jeito. O meu grande amigo Marcelinho, do grupo Manotaço, tá? Azar, Marcelinho, velho. Um beijo no teu coração, meu irmão. Obrigado aí por ter... Daniel, perdi teu contato. Pois mandei e ele já me deu um retorno. E eu fiquei naquela, né? O que, que será que o homem Pois era, sentindo falta da minha voz. Azar, meu irmão, velho. Um beijo no teu coração, tá, meu irmão? Fique com Deus. Mandar um grande abraço aqui, ó. A Lincoln, e com um coraçãozinho aqui, ó. Eita! A Jennifer tá nos acompanhando aí. Jennifer, um beijo no teu coração. Obrigado pela companhia. Ela que é fanzona. Zona do Lincoln Ramos, que tal? Léo Galchão de Apartamento tá por aqui. Aí, Léo, já mandei abraço, tamo agarrado. Pessoal mandando as fotos para nós aqui. Muito obrigado a cada de vocês. Tá? Obrigado mesmo. Agora chegando o Lincoln aqui, mais aliviado, né? Mais aliviado. Mais... caminhei até a minha mão, o Ah, não é tão longe assim. <risos> <risos> não é tão longe assim. Ô Lincoln. Chegamos de volta. Vamos lá. O. O que é essa mala de garupa aí? O que, que, que é essa mala de garupa? Um enrama e um baralho. Aí, ó, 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 Olha ó. aí. Ah. Uma faca oh. na banhinha. Ó, ó, Uma coava do meu ah. céu. Mais um pra nós aqui, ó. Mais Del... um pra coleção? Mais um pra coleção. Ah, isso aqui eu vou colocando, ó. que vem eu vou tu colocando. Vai bordando. Vou, vou, bordando. Muito obrigado, meu irmão. É sério. Que procurando o que que tu, tu, tu tá procurando? Porque eu sou assim, eu sou um, tu gaúcho, tá... um gaúcho. Perdido é, na mala da garupa. É, é, Perdido né? na mala da garupa. Eu sou um gaúcho moderno. Eu sei que tu é moderno. Até uma das coisas que eu ia te perguntar agora, tu tem mentira. O que que eu, eu até imagino o que que seja a resposta. Fora da linha da gauchada o que que tu gosta de ouvir? <laughs> Ó, só antes de te ah, responder Manda Faz seis anos No dia 17 agora Dia 17 agora, o Link faz seis, seis anos, seis anos. Ah, show Se bom. lembrar, manda um abraço pra Mano, ele Mano, dia 6, seis, 6 seis. Que dia, dia tu era? tem programa? Qual é o dia que ele faz? 17 né? Dia 17, dia 17, dia 17, 17 Vamos ver a agenda aqui Sai daqui, rapaz Que aqui. Aqui, dia 17 nós temos Tem Dia 17 tem Marcelo do Tchê. Toma. Toma. Então manda um mandar um abraço pro Linkin. Pro linkin. Michel, tu vem, né? Eu vou mandar um abraço pro Linkin. Então, se tu não aparecer, eu vou ficar bravo contigo. <laughs> Qual é as, a, a. Então, tá então, fora da gauchada. Vamos lá. Tchê, eu, eu. A minha. Como diz assim, como falam hoje em dia a minha aí, Vibe. eu, eu, vou, eu, vou, provar eu, agora eu sou, vou provar que eu sou moderno. Minha playlist. Ah, eu achei que ia ser Vibe. Não, a minha. É, não, a, a Vibe também é variada. Sim mas a minha, a minha playlist ela é ela é, ela é ela é bastante diversa bastante diversa eu, eu gosto de usar usar uma frase batida aqui é, eu gosto de música boa ah isso é mais claro mas, é, mas claro que né, música boa é, é muito é muito é como diz muito relativo né sim que é bom para mim às vezes pode não ser é tem pra gostos ti, né? e gostos mas tia, eu gosto de, de muito, muitos gêneros, gêneros musicais. E eu, eu acho talvez que música gaúcha não é a que eu mais ouço é, é, no meu dia a dia. Sim. Entendeste? Música popular brasileira, samba, bossa nova. Aí... Né? É, é, música música negra americana é uma música que eu gosto bastante jazz é blues. O, o é o, o blues, o rhythm and blues, o é, jazz, mais. disco gosto e, é e... o funk americano não? veja vejam é. bem por favor a diferença né nada contra, diferença. Na, nada contra nenhum respeito todos e cada um tem direito de gostar e e de fazer a a arte, é. se é que podemos chamar né? a arte, a, a música que quiser, mas é quando eu falo em funk é funk americano. Procurem, procurem a hora que vocês tiverem a oportunidade para conhecer funk americano. É uma música música originária da, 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 da black music, que chamo, né? Da muito rica, harmônica, ah, ritmicamente também. Claro. E tu traz bastante coisa, algumas coisas para dentro da gauchada né? Dessa. É, não é intencional, sabe? Eu nunca tive essa, essa é, talvez até ao contrário do que muito, mui, ao contrário do que muita gente pensa uhum. quando quando percebe essa, digamos essa, esses detalhes na na minha música, no meu toque. Algum, alguns essas pessoas pensam que é intencional ah tu fez aqui porque ah, tu, tu quer te aparecer tu quer... Né? não ah. o, o que, que acontece <laughs> tu acaba sendo influenciado por tudo aquilo que tu absorve que tu consome que tu né aquilo que tu ouve bastante em termos de música sim né? e eu e eu e eu falo isso é, é estendendo a, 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 justamente a diversidade de coisas que eu escutei na minha trajetória desde a música gaúcha missioneira acho que tem acho que talvez basicamente a minha música os pilares do que eu faço como ofício sejam da música missioneira sim né a levada a condução a harmonia enfim mas esses outros elementos eles acabam é, é, eles acabam fluindo dentro do que eu componho dentro do que eu crio dentro do que eu toco e executo eles acabam tendo uma influência por eu justamente por eu ouvir bastante por eu gostar por simpatizar claro. e, e também claro de certa forma absorver eu tocar alguma coisa eu eu, eu parei para estudar um pouco disso né então aprofundei assim, sou sou um som, som jazzista como como <laughs> alguns até já insinuaram e tal que, que não. E, é para uh... ser um músico jazzista tem que haver uma uma abnegação, uma dedicação extrema, ferrenha, né? né? Para tu dizer que tu é um jazzista e quando se fala em em jazzista não necessariamente de tu ter aquela influência, influência da, da Black Music, mas um, um, um improvisador e isso sim é, é, tem no, no, no meu toque, né? Essa questão do improviso, uma coisa que eu que acaba acontecendo naturalmente, assim, tenho muito isso aí. Eu sou um cara que eu, que eu em termos de gaita, instrumento, sim, né? Sim, sim. Toco determinada introdução e daqui a pouco eu coloco alguma coisa do meu intuito ali sim. junto, né? Por mais que a introdução não seja minha, digamos, mas vai ter alguma coisa minha. E se tiver a oportunidade de rolar naturalmente, e, sem forçar, claro, alguma coisa vai, eu vou acrescentar ali como improviso e tal. E, e gosto, simpatizo com esse, com esse tipo, com essa... Como diz. É, é, como diz é, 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 dizem que o, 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 o jazz não é um agora me fugiu ele não é ele não é simplesmente um um gênero musical ele é um estilo de vida tá? e ele acaba sendo sim né porque tu traz isso até às vezes para fora da música sabe quando tu é um, um, um não veja bem eu vou, eu vou voltar não tô dizendo que eu sou um jazzista mas quando tu simpatiza com, com aquilo ali tu acaba vendo que tu gosta dessa coisa meio improvisada assim claro. tudo é entendeu eu simpatizo muito com isso e, e mas não necessariamente tu tem que tocar dentro daquela clave do, do blues da música americana tu pode ser jazzista tocando valsa sim tu pode ser jazzista tocando uma chamarra entendeu sim então é isso que as pessoas às vezes agora até desculpe alguém que não não, não, não tem digamos a, a fluidez nesse assunto mas estamos falando mais específico para para quem é músico né é. É, esse aparte a gente já vai sair desse assunto <laughs> mas enfim é, é isso então né? a questão do, do jazz às vezes pessoas mal interpretam e confundem porque uma penta blues não a penta blues é um, um é uma ferramentinha é. Do, do, do jazz, né como deu origem ao rock and roll e dadadá, então veio tudo daí e, e eu gosto né e como não. diz o Chris gosto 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 né? gosto. <laughs> gosto do samba né Tom Jobim Fim, Djavan, Vícios. Né? por aí vai, né? Música boa. Música boa, é. gente que. Gente que, que realmente formatou a, a nossa música brasileira, né? Sim. Essa gente aí. É, não adianta, é a linha, né? A, a, essa linha melódica do blues. Tu, tu, tu coloca na gaita ali, tu entorta, faz esquema no meio de, um, de uma vaneira no um negócio, que é a tua identidade, é o teu toque. É, automaticamente, quando tu tá no teu momento, com a tua gaita, Sim. tu traz tudo que é, acaba, tu escuta, acaba vindo. Mas acaba é automático, vindo. né? Não, não é pra se aparecer. Não, é não. Não é forçado. Agora tem gente que faz... Quer dizer, é. tenta fazer, né? T tudo aquilo que tu, que tu... Tudo aquilo que tu acrescentar pensando assim, agora eu vou colocar isso aqui, vai ser... Perdão a palavra, vai ser foda. Uhum. Não é musical. Não, funciona. não é musical. É. Não é bom gosto. Ego. É é, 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 é. é o ego. É, é, então, e, e aí acaba sendo exagero, acaba sendo mau gosto. Não fica. Não soa bem. Não é, soa agradável pro ouvido. Sim. E, e, e tipo, uh, eu cuido, inclusive. Cuido. talvez em alguma época eu tenha cometido algum exagero sim porque faz parte do músico ele se exceder né em algum momento aquele momento principalmente que tu tá aquele aficionado em algum estudo que todo músico que, est... que estudou em algum momento passa por por essa fase né de tu cometer algum exagero talvez em algum momento eu tenha sim assim, mas logo eu entendi que é aquela velha história de tipo assim que de uma frase que usam que, que dependendo da conotação eu, eu, eu concordo e eu discordo mas a velha história do menos é mais né é o menos é mais o menos é mais em alguns momentos, né é. em alguns momentos, eu, eu... Eu, eu já ouvi a frase eu já ouvi a frase na colocação que tipo assim para te fazer o simples tu tem que fazer o difícil tem que saber que tem para fazer o simples, um simples, tem que bem saber isso tem que, que saber, saber o, é o, o exatamente difícil. porque a partir do momento que tu e tu tem é, é, um bom conhecimento digamos assim tu vai fazer aquele simples com sobra isso bem executado, é, bem é, vai fazer ele tranquilo tu vai né tu não pode fazer aquele quer dizer não pode o ideal é não né o ideal uhum. é sempre tu é né, uma comparação é tu vai tocar até aqui, vai cantar até aqui, mas tem que saber até aqui assim. Isso. Para te fazer garantir até aqui, aqui, com sobra, né? O justo. Então é esse é esse é o ideal, é o processo de estudo musical é, é maravilhoso, né? Sempre sempre digo, estou sempre incentivando todo mundo que puder. Tem uma frase, né? Essa sim, é uma frase maravilhosa que a gente traz de casa, né? Que traz dos, dos antigos. E o saber nunca é demais nunca é demais <laughs> Isso é, essa é uma frase maravilhosa que, que me guiou sempre essa frase sabe então tudo aquilo que tu cara se eu puder se eu puder descobrir como é que faz a geleia aqui, eu vai ser maravilhoso porque em algum Sim. momento eu vou surpreender alguém fazendo uma geleia de menta justamente entendeu Sim. então é, é, tudo é assim sabe eu acho que, que se tu, tu levar a vida dessa forma é, é é edificante é construtivo né e, e, e isso não só para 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 pra... não só para música para música é, né? para tudo na vida é. tudo na vida é. né tudo na vida que tu, tu puder abrir ampliar o teu o teu é. horizonte eu, né é, eu sou de acordo é, da música boa eu não escuto só galhardo é. eu é. gosto muito de B.D.s é. é. Beatles é. aquela anos 80 Anos 60, sabe? Aquela parafernália lá de trás, gosto muito. <laughs> é. Sim, ah, tem muita coisa. Pra né? hoje é parafernália, né? Sim. E não, o, mas um a gozada. própria música country americana, gosto muito. Alan Jackson, é Eu sou um fãzão. É, é lindo. muito bom. É lindo. Sabe? E é bom tu buscar esses novos horizontes. Sim. Né? Tu curtir uma coisa diferente. Eu tu acho não que não quer dizer que tu vai sair da tua identidade. Isso não. Tu agrega a tua arte. É, na verdade. é isso aí. Tu hum. agrega né? tudo que tu puder. Conhecer em algum momento vai vai enriquecer o teu. Verdade. Né? É, é isso aí. É, é Fica, a <risos> <risos> Fica a dica. Fica dica. Como é que é? Nos sigam para mais dicas. Mas... <laughs> é bom isso aí, né? No próximo episódio, no próximo muito, canal. Muito bom, muito bom. Tche Lincoln, queria te agradecer a tua vinda. De coração. Ah! É. O, é que é o Lando João Soares, né? É, ah! Que tal? Queria agradecer o regalo. Ah, Olha aí. muito obrigado, vai lá, já, agora eu vou conseguir um pra substituir o do Paquito e do Joia <laughs> Tchê, não sai do carro, não aguento não, mais, não, é bom, agora eu não vou quartear é o Paquito e o Joia Vai chegar um carro, ponto velho. que tu não vai aguentar mais assim, isso, quem sabe vem algum outro e me traz outro aqui. Vou, Então, vamos quartiando, então, mano velho, te agradeço do coração tua linda, obrigado mesmo é isso. Engrandece o nosso podcast, o pessoal conheceu muito mais do Lincoln Ramos e com certeza tem muito mais história? Tem. Mas a é. gente pode trazer uma próxima vez, uma... a gente se reunir de novo e vai conversar. Vai ficar, bem. vai ficar uma caçamba de histórias. Mas só imagina. <laughs> Graças fi... a Deus, né? É, que bom, né? É, que bom, é, bom, é bom, é bom. Te agradeço, teu coração. Che, eu eu que tô aqui é só, só gratidão por, por estar aqui, primeiramente pelo teu convite, por tu lembrar desse amigo aqui, por tu achar que. Eu, pudesse trazer algum alguma coisa de bom aqui para o teu espaço para o teu canal para os teus seguidores e enfim agradeço a cada um do, das pessoas que vieram com a gente aí meus seguidores inclusive que, que vem alguém de lá para nos acompanhar e enfim obrigado nosso amigo que Juliano, que fez o assado assar. aí a capricho aos teus é, parceiros teus apoiadores aí também com essa com essa é, é, como diz assim As com essa iguaria, com essa iguaria é. espetacular né enfim e acima de tudo obrigado a Deus né pela oportunidade amém, de amém. estarmos aqui hoje Ai, Deus livre eu te agradeço meu irmão obrigado mesmo Maravilha. foi muito bom ter conhecido muito mais do Lincoln Ramos e vai ficar mais próximo ainda para mais vai, vai vai ficar vai vai vamos longe hein? graças a Deus graças a Deus gurizada grande abraço Feito. grande abraço a Molino Alimentos meu Pago Sul e o meu grande amigo do Litrão, meu Pago Sul e meu grande amigo uh, Brito, Web Rádio Pampa e Deu branco agora, tá? Se inscreveu no canal, muito obrigado pela sua vinda, deixa o seu like, vai aí, tem muito mais podcast. Quinta-feira tá o filho do Lincoln aqui. Quinta-feira, Léo, o galchão de apartamento. <laughs> acho que ele vai trazer a Air Fry aqui, nós vamos trocar, acho que pela Air Fry. o Deus do céu! Tchê, gurizado, um beijo no coração de cada um de vocês. Até uma próxima, se Deus quiser, e eu sei que ele quer. Feito, Tchê!